Bom, boa tarde. Estamos aqui os sobreviventes de ontem. Vamos ver quantos duram até, até o final do curso. É, hoje vamos para a segunda aula, que tem um título meio enigmático. Eu espero que ele fique, seja esclarecido ao longo da aula. O sujeito automático da sociedade capitalista, valor, dinheiro e capital. Nessa segunda aula, eu vou finalmente é, tentar... É, iniciar o percurso pelo argumento do livro 1 um, do Capital. É, eu faço isso hoje, começo a, a, a. Como disse o Marcelo, faço o primeiro capítulo hoje, a gente teve essa divisão e ele tem 24 capítulos para fazer na, na aula seguinte. É, cada, é uma divisão justa. É, eu vou. É, embora hoje vá me é, deter o capítulo 1. Um, Quer dizer, eu vou me restringir ao capítulo 1. Eu vou é, tentar antecipar uma série de argumentos que nos permitem dar conta de categorias, é, obviamente, importantes da obra. Eu estou me referindo aqui a valor, isso está no capítulo 1, dinheiro está no capítulo 1, mas também capital que não está. É, quer dizer, está e não está, está implícito, mas não a categoria não é anunciada no primeiro capítulo. Como o tempo é curtíssimo, eu vou passar direto ao começo da obra, é, no caso ao prefácio da primeira edição. E o que eu quero destacar daquele belíssimo prefácio é, é, é o momento no, no qual Marx é, não só revela o ponto de partida do argumento, mas justifica esse ponto de partida. Tiago, joga para o outro canal, que é ele melhor, para o 2. Foi? É, a, a obra começa pela análise da mercadoria. É, eu estava então dizendo que o texto nessa nesse esse trecho em particular é importante porque Marx procura justificar esse ponto de partida e ao fazê-lo ele destaca uma característica da sua teoria do valor que revela de cara a sua frontal oposição à teoria econômica. É, a análise econômica é para quem Teve o um infortúnio de ter contato com, com isso, o no nosso caso. A gente, por incrível que pareça, trabalha no Departamento de Economia há muitos anos. Aliás, a gente falou muito do prédio ao lado, mas eu queria dizer que o prédio ao lado é um recorde mundial. Ali tem 10 marxistas trabalhando no Departamento de Economia. Eu acho que isso não existe em lugar nenhum do mundo. São coisas de Niterói, assim, só em Niterói mesmo, essas áreas. Mas, enfim, é, mas quem tem mínima familiaridade com a análise econômica sabe que os economistas partem, via de regra, de uma suposição a respeito do objeto de estudo que tem o propósito de é, representar esse objeto de estudo com uma, é, numa forma simplificada. Isso é aquilo que os economistas chamam de modelo. Teoricamente, o modelo é suficiente para representar a realidade que é projetada para o modelo. Marx também tem é, também recorre a abstrações e simplificações na sua análise, mas essas abstrações, e é, simplificações jamais são percebidas como a representação simplificada do objeto. Ao contrário, trata-se de um, é, um de um método, tá, okay? As abstrações de Marx são simplesmente é, a parte de um procedimento metodológico. Que consiste em concentrar as atenções num determinado momento ou em alguns momentos de um objeto portador de virtualmente infinitas determinações e. É e portanto de abstração dos momentos circunvizinhos restantes é abstração aí quer dizer fingir que não viu tá ok momentaneamente mas vejam bem é, como essa concentração no momento reconhece ah, que esse momento existe no objeto na malha de relações é, que aquele momento isolado tem com Determinações circunvizinhas, a própria análise impõe, é, ao, é, se impõe uma direção do argumento, desde é, o, a, a, o isolamento inicial, a abstração inicial, até aquilo que se chama de concreção, o que nada mais é do que o estabelecimento do nexo entre aquele momento isolado inicialmente e as determinações circunvizinhas. Tudo bem? Está claro? Ficou tranquilo isso? Certo? Diga. Você falou que hoje eu tinha que falar muito. Isso. Não, só é, realçar o seguinte: nesse sentido, é, dá para dizer, ironicamente, inclusive, que as abstrações em Marx são concretas. Ou seja, vou explicar. Porque também o Marx é muito criticado é, por, por várias coisas, mas uma delas é que ele seria um idealista que promove abstrações na sua cabeça pela sua vontade. Mas as abstrações em Marx, no plano teórico, decorrem, todas elas, de abstrações reais que provêm do modo produção capitalista. Nesse sentido, são abstrações também concretas. Então, ele o faz porque elas existem. E se elas existem, precisa entendê-las. É claro que, é, em partindo desse método, significa que o ponto, o ponto, o ponto do, que dá início à análise tem de ser bem escolhido. É preciso escolher um momento do objeto que, é, vamos, assim, vamos, vamos dizer assim, seja o, o, é, con, o congraçamento de é, diversas determinações Daquele, daquele complexo objeto que se pretende reconstituir no, no pensamento. É, a, o ponto de partida deve ser escolhido com esse propósito. É, um, deve, ser, deve ser um ponto de partida capaz de, é, em sua análise, revelar o nexo com momentos decisivos da constituição do, do objeto. No caso do capital, o ponto de partida envolve um procedimento abstrativo claríssimo, mas que muitas vezes é compreendido equivocadamente. Marx inicia o livro concentrando as atenções. é bem, a, a, se trata da sociedade capitalista e o livro já inicia concentrando as atenções na economia, na produção, lato senso dessa dessa formação social. Mas, mais do que isso, concentrando as atenções na economia, é, Marx é, é de cara. É, toma como ponto de partida aquela esfera dessa economia, aquela esfera dessa produção que mais nitidamente se projeta diante da nossa sensibilidade, da nossa experiência é, na convivência cotidiana nesse nessa sociedade. A pergunta é: que esfera é essa? A mim parece que é fácil concordar que é, implicitamente Marx está nos dizendo que é, a, a, o capitalismo é, aparece diante da gente. Como uma sociedade do troca-troca universalizado, universal, okay? da troca. A, a, a esfera que se projeta diante da nossa sensibilidade de maneira cotidiana é justamente a esfera da troca ou da circulação de, de absolutamente tudo, de mercadorias. É, é O que é, todos percebem, portanto, imediatamente na, na convivência cotidiana dessa sociedade é que nós temos de fazer troca, senão não é, vivemos. É, isso. É, explica aquela frase célebre com a qual Marx inicia a obra. Essa é a primeira frase do, do livro, então, okay, capítulo 1, um, primeira página, primeira sentença. A riqueza nas sociedades onde reina o modo de produção capitalista aparece como uma enorme coleção de mercadorias, e a mercadoria individual como sua forma elementar. Nossa investigação começa por isso, com a análise da mercadoria. Eu quero ressaltar aqui é, esse trecho, tá ok? A riqueza é das sociedades onde reina o modo de produção capitalista. Isso significa duas coisas. Primeiro, que só no modo de produção capitalista a riqueza se apresenta dessa forma como uma imensa coleção de mercadorias. É, eu acho que isso é fácil de entender. É, a humanidade não começou, sei lá. Vamos imaginar, para simplificar essas coisas, simplific... Adão e Eva, até tá lá, aí Adão olhou para Eva e falou, quer trocar? Não começou assim, não é isso? A, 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 na realidade, a troca de mercadoria tem uma história antigo, uma, antiga, mas se a gente pensar que a humanidade é, tem, sei lá, 80 mil anos, são pouquíssimas as formações sociais que tiveram, de fato, algo como trocas minimamente é, expressivas e é, a troca como uma instância mediadora obrigatória entre a produção e o consumo é, só só acontece no, na formação social capitalista e por isso que nela a mercadoria aparece como a figura a coleção de mercadorias é a figura discernível da riqueza mas também tem um segundo, um segundo sentido importante é nessa colocação é, é, Marx está nos dizendo na primeira frase do livro que o livro trata do capitalismo na primeira frase, ok? Essa não é uma obra sobre qualquer outra coisa, é uma obra sobre é, a sociedade capitalista. É só nela, portanto, que o produto do trabalho é predominantemente elaborado com o propósito pré-definido da troca. É, vai lá. É, um desdobramento está dando para escutar? Eu mesmo não estou, tá meio é, um desdobramento importante disso que Parece, não diria óbvio, mas relativamente fácil de concluir: é que qualquer outro tipo de interpretação, que é relativamente comum a partir da obra do Marx, O Capital, de que ele estaria tratando nos primeiros capítulos de uma presumida economia ou época histórica mercantil simples, que antecederia o que é uma economia mercantil capitalista, é desprovida de cabimento do ponto de vista de Marx. É. Eu costumo dizer isso muitas vezes, vou dizer pela primeira vez, é provável que eu diga mais vezes. Qualquer um pode construir a teoria que bem entender. Só não é Marx. Ele está dizendo para a gente, desde o início, que se trata do modo de produção capitalista. Então, a famigerada economia mercantil simples ou época pré-capitalista, em Marx, não encontra subsídios. Tem um sujeito chamado Chris Arthur, que é um marxista muito interessante em inglês, ele tem essas fixações, com, que nem eu, eu ontem fiz a contagem das, das vezes em que aparece, opera, esse cara tem o mesmo tipo de fixação. Ele procurou no Capital é, as vezes em que a expressão produção mercantil simples ou economia mercantil simples aparece na obra. É, na verdade, Marx jamais usou essa expressão. Ela aparece é, uma vez no... Num Pós-fácil ou prefácio escrito por Engels para o livro 3. Aliás, é, é, essa confusão começa com Engels, porque ele diz ali naquele prefácio ou pós-fácio que é, a, a Marx começa o capital pela análise de um período histórico chamado economia mercantil simples. E depois a expressão aparece em é, interpolações de Engels ao texto original. É, é, eu, a, a minha dúvida é por que um colaborador de tantos anos, ficou com essa, é, essa impressão a respeito do ponto de partida é, do capital. Mas Marx não dá a menor margem a, a, a esse entendimento. Aliás, é fácil de perceber. Ele diz logo de cara que ele vai analisar a forma de, a forma de, de riqueza própria, específica, da sociedade capitalista. Se fosse para analisar outra sociedade, com certeza, logo até o capítulo 4, com certeza ele teria nos avisado. olha Até o capítulo 4, eu estou falando de uma época de transição Thank mm -hmm. you. na verdade, do ponto de vista teórico, é o que essas interpretações aqui, é Marcelo aludiu é, é, perdem de vista justamente a abstração. Marx está aqui abstraindo de determinações diversas, não só da produção capitalista, mas da própria sociedade capitalista. Dentre elas, por exemplo, o trabalho assalariado. Não é que nesse início o trabalho assalariado, o capital, etc., é, não não sejam determinações do objeto que ele estuda. Ele simplesmente abstraiu dessas determinações e começou a examinar a, relação, a sociedade capitalista pelas relações de troca. Poderia ter começado pela religião, pela forma de religião própria dessa, dessa sociedade. Mas ele começa pela relação de troca, porque ele parte é, da experiência cotidiana, da vida cotidiana. É, o que todo mundo percebe nessa sociedade é que, que quem não troca se, se dá mal. Não, não se pode viver sem fazer trocas regularmente. Pois bem. Só mais uma coisa disso que eu acho que é importante, já adiantando algo, mas enfim. É, porque alguém poderia dizer, ah, mas a categoria capital só vai aparecer lá no capítulo 4 e de maneira mais assim, explícita a partir do capítulo 5. E não está antes. O capital está antes, desde o início. Só que está pressuposto. O Marx nunca, vocês nunca vão encontrar em Marx algo típico dos, dos economistas que é uma definição, seja tal coisa, e a partir dali começa a teoria. As categorias são todas elas descobertas. Portanto, o capital vai aparecer lá porque de pressuposto ele vira posto. Como? Bom, aí é função do João, já estou pautando a fala dele. É, ele está querendo acabar com a minha aula, enfim, é, mas eu vou, vou fingir que não ouvi. Bom, como, como é, então, bom, ponto de partida é esse. A relação de troca, todo mundo sabe que a relação de troca é Troca é uma relação de troca entre, entre objetos, é disso que a gente está falando. A gente não está falando da troca de afetos, de carinho, que são relações que se explicam por outras, outras determinações, tem uma outra lógica, etc. Nós estamos falando da troca de objetos, da troca de mercadorias, coisas produzidas com o propósito pré-definido da troca. É, como Marx sempre procede, é, já aqui no livro todo, a análise da mercadoria é parte de uma minuciosa análise formal. Marx tem um, uma fixação com a forma. Se ele fosse um escritor, ele seria alguém como Euclides da Cunha. Eu, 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 muitos de vocês devem ter lido os Sertões. É, os Sertões começa com uma descrição insuportável do ambiente terra. Aquilo é chato pra caramba. Quando você já está desistindo de ler, aí vem o um homem, uma, das, é, uma dos, dos, das passagens mais bonitas jamais já, já escritas na língua portuguesa. É, e aí a obra descortina aquela maravilha. É, se trata de uma obra... Prima. Marx tem essa fixação com a forma. Ele começa é, sempre aos planos de análise descrevendo minuciosamente aquilo que é imediatamente acessível aos sentidos. Por exemplo, quando a gente toma a mercadoria, é óbvio que ela tem é uma forma meio esquizofrênica, ela tem uma personalidade meio, meio esquizofrênica, duplicada. A mercadoria sempre é alguma coisa, aquilo que ela é pelo seu corpinho, assim, vamos dizer, pelo seu, pelas suas propriedades é, físicas, químicas, é, estéticas, mas a mercadoria também vale algo. Todo mundo sabe disso, que então, a mercadoria é ela mesmo e ela é um preço. Ela é alguma coisa e ela vale alguma coisa. É, isso significa dizer que os objetos que compõem a riqueza na sociedade capitalista tem uma dupla personalidade. É, e essa dupla personalidade já nos revela algo importante sobre essa formação social. De início, nós podemos perceber que a riqueza nessa formação social tem uma dimensão peculiar, específica, própria dessa formação social. Como em todas as formações sociais, a riqueza no capitalismo. É, também aparece ou também é, é constituída é, por coleções de objetos, tá okay? Variar, mais ou menos variados e que por serem mais ou menos variados satisfazem é, carecimentos, necessidades humanas mais ou, bem, ou menos variados. A riqueza tem essa dimensão transhistórica, é, material, tá ok, a, a riqueza é uma coleção de objetos, mas a riqueza no capitalismo tem uma segunda dimensão peculiar desse mundo, ela tem uma dimensão temporal que a gente ainda vai é, descobrir. Ok? É, por enquanto eu estou antecipando esse, essa, essa colocação porque ela é um desdobramento imediato da primeira sentença, das primeiras sentenças do livro. Logo de cara, Marx está nos revelando que a riqueza nesse mundo tem é, uma dupla dimensão, uma dimensão é, sendo uma dessas dimensões específicas. No plano de análise em que a gente está, no entanto, o que eu vou poder fazer é reafirmar que a riqueza sob forma mercantil tem dupla personalidade. A primeira faceta dessa personalidade é aquilo que se convencionou chamar de valor de uso. Eu costumo dizer o seguinte, para sempre que expõe esse conteúdo, é preciso levar a sério a palavra valor, tá? a palavra valor é uma palavra que vem da filosofia moral e não é à toa. Aqui está se dizendo que as coisas são estimadas por suas qualidades materiais, é, por suas qualidades físico, químicas, estéticas, é, que tornam aquele objeto ou aqueles objetos, aquelas mercadorias, aquela mercadoria capaz de satisfazer determinados carecimentos. É, sociais. São, portanto, as propriedades materiais da mercadoria, o seu aspecto qualitativo específico, que tornam é, as mercadorias capazes de satisfazer é, necessidades que podem provir do estômago ou da imaginação. É, essa é uma sentença conhecida do, do Capital, e eu quero é, reforçar aqui é, a, essa a notação, tá, okay, do estômago ou da imaginação. Toda aquela discussão, a gente está na primeira página do Capital ainda. Toda aquela discussão sobre mercadoria tangível ou intangível, com todo respeito, é, não tem tangibilidade. Tá, okay, tá, é, quando o Marx de cara trata da, do, do valor de uso, ele diz, bom, coisas que atendem carecimentos da nossa fantasia, da nossa imaginação, etc., também podem ser produzidos e vendidos, e, portanto, também são mercadorias. Antigamente eu falava DVDs ou CDs, disco. Eu comecei com disco de vinil, porque eu já leciono isso aqui há é 20 e tantos anos. É, é, hoje eu não saberia mais dizer que, que coisa é essa que é vendida. É, é, mas certamente satisfaz um carecimento desse tipo. É, João, só uma precisão? É, aqui, é, relacionado com isso, tem uma questão importante relativa também a algo que tem a ver com o que o João falou ontem, sobre o vocabulário e os momentos históricos em que cada vocábulo tem significados uns ou outros. É, é muito comum dentro da teoria pós-moderna, que é um contrassenso, né? teoria pós-moderna, do relato pós-moderno, digamos assim, eles preferem assim. É, diz, não, mas Marx está trabalhando com a questão material, portanto ele, de saída até pelo próprio termo, não se deu conta da imaterialidade e, portanto, da contemporaneidade. Acontece que o significado do termo material e, portanto, imaterial em Marx, e no século XIX, não tem porra nenhuma que ver com o significado do termo materialidade e materialidade hoje. O que o Marx está chamando de caráter material ou valor de uso da mercadoria, lá naquela época, contém... O que hoje se chama de imaterialidade. O intangível, o que seria imaterial hoje, para Marx, tem materialidade. Desculpem a redundância. Intangível. Mas é uma materialidade. É um valor de uso. Por isso é que ele usa essa alegoria do valor de uso de acordo com as necessidades do estômago e da mente ou da imaginação. Portanto, a crítica pós-moderna pode ter validade. Mas não pela questão dos termos. Materialidade e imaterialidade nesse momento, é, Marx já vai fazer uma observação importante a respeito dessa formação social. É, é, observação essa que ele revela na análise dessa primeira faceta da mercadoria. É, diz ele o seguinte: que o valor de uso é, constitui é o conteúdo material da riqueza, qualquer que seja a forma social desta. É, em outras palavras, ele está nos dizendo que não é essa faceta do produto é, sob forma mercadoria, o ser valor de uso, que confere à mercadoria o seu caráter específico. Okay? É, o, é, todo, enfim, a, a riqueza produzida em qualquer outra forma, os produtos de qualquer outra formação social também são produzidos e apropriados pelos seres humanos porque é, a sua forma material é, os habilita a satisfazer um determinado ou, de, ou diversos carecimentos, necessidades humanas. É, desde que o ser humano é ser humano, vou repetir isso várias vezes. O ser humano produz objetos, e desde que o ser humano é ser humano, o ser humano se apropria desses objetos e os estima por eles ser capaz eles serem capazes de satisfazer necessidades ou carecimentos humanos, levem a sério a palavra valor de novo, quando se decide produzir algo e não outro, quando se decide é, imprimir uma forma material ao mundo e não outra, é a pró o próprio ato de produção daquele objeto revela um juízo positivo sobre aquele objeto desde essa perspectiva do uso e um juízo negativo sobre os outros que são preteridos, então, que os objetos que são é, com, é, que nós, que nós é, produzimos ou ap, de que nos apropriamos para satisfazer os carecimentos em todas as épocas são estimados ou desprezados pelo seu caráter útil. É, o que é, no entanto, historicamente contingente numa mercadoria, isso é. O que torna a mercadoria é, a forma específica de riqueza na sociedade capitalista é a segunda faceta da sua personalidade, ou seja, o fato de que a mercadoria seja, como se convencionou, um valor de troca ou que tem um preço. Tá, okay? A mercadoria é uma coisa e tem um preço. Todo mundo sabe disso, qualquer criança, não, criança às vezes não, tá, okay? mas, enfim, é, o, mas a, a maioria das pessoas é, é, com mínima maturidade é, sabe que as coisas são e vale então que okay, no nosso no nosso no nosso mundo hoje em dia até criança tem preço. até criança é verdade é, eu ia contar um episódio particular mas deixa eu... nesse caso trata-se de é, analisar diz assim Marx aquilo que se conhece mas cuja essência cuja natureza se é, desconhece ainda é, qual é o problema será que o problema é que as pessoas são absolutamente idiotas e é, mesmo sei lá um cara tão brilhante como como Aristóteles ou alguém tão brilhante como Adam Smith que estudou a, a troca de mercadorias, será que foi a idiotice de Adam Smith, a sua obtusidade, a sua, a sua, sei lá, o seu cinismo que o impediu de é, revelar o segredo do valor, a natureza do valor, a natureza do valor de troca? É, vai dizer é, ou, ou, porque as coisas têm preço? Vai dizer Marx é, de maneira muito clara? Não, na verdade, é, o valor de troca aparece de maneira esquisita, dificulta a nossa compre a sua compreensão. Ele próprio se revela de uma maneira, é, de uma forma que dificulta a nossa a nossa compreensão. É, é, é fácil de explicar isso. O problema é que é, o valor de troca é, parece que é é, não é intrínseco à mercadoria. Parece que não é uma propriedade da mercadoria como ter uma forma útil. É, por exemplo, vamos pegar é, trocas diretas, uma espécie de escambo assim. Eu tenho aqui o meu celular, está bem chumbadinho, mas eu posso tentar trocar com alguém por um relógio aí. É, um celular por um relógio, ou um celular por duas canetas. A gente tem dois valores de troca de, é, distintos, então, okay, parece que é no momento da troca que se forma aquela proporção. Entre, entre os objetos. Parece que o que está sendo. É, que é, essa relação não tem nenhuma nenhuma conexão com o atributo da, do, do objeto, no caso do celular, que está sendo trocado por objetos outros distintos. É. Isso parece, como eu disse, descartar a ideia de que o valor de troca seja uma, uma propriedade imanente às mercadorias e parece reforçar a ideia de que o valor de troca seja constituído no mercado. E, de fato, faz, tá ok? Tanto é assim que a maior parte dos analistas que tomaram as relações de troca perceberam o valor de troca como algo constituído nas relações mercantis, determinado nas próprias relações mercantis fortuitamente não é difícil superar essa impressão vai dizer é, lamarck para isso é, basta é, perceber que é, as relações de troca nada mais são do que Relações em que nós declaramos uma igualdade. É, veja bem, se eu troco um relógio por é, uma caneta, ok? Eu, os dois objetos podem, é, nessa relação são declarados como igual segundo uma determinada propriedade. É, não, a gente não está falando que eles são iguais porque ambos são azuis, se forem. Ou porque sei lá, se trata de duas dois objetos redondos porque ambos são redondos ou porque tem um peso determinado a gente mede essas coisas em, em outro em outro quer dizer, também esse tipo de medida comparece na, na na convivência social mas nesse caso nas relações de troca o que a gente está declarando a igualdade que a gente está declarando no ato de troca é uma igualdade é, em, em, que depende é, que de, é, depende do valor então tá? o que está se dizendo é que as coisas embora sejam diferentes, são iguais, são igualmente valiosas. Relógio e caneta, celular e relógio, são coisas diferentes. E aqui a gente está dizendo, essas coisas, embora diferentes, são iguais, como objetos de valor, não porque são azuis, mas porque são igualmente é, valiosos. Portanto, se a gente troca, sei lá, X do, de uma mercadoria A por Y de B, é, Z de C, e aí eu teria que voltar A de D, e por aí vai, é porque todos esses objetos... É, tem uma propriedade imanente comum que os torna igualmente valiosos. Tudo bem, gente? Está compreensível isso? Tá claro? É Essa propriedade é diferente da relação. Ela se expressa nessa, na relação de troca ou no valor de troca. É, isso não é difícil de entender é, também, é, se a gente trabalha com um exemplo extraordinário que Marx nos oferece. Ele oferece, aliás, dois exemplos para diferenciar essa propriedade da, da própria relação de troca que a revela. É, uma é, um exemplo é da decomposição de polígonos em triângulos. Bom, esse não é o exemplo mais feliz da, da obra, vamos dizer assim. E outra da pesagem. Eu vou trabalhar aqui com a da pesagem. É, todo mundo já viu uma balança como essa? Eu vou... Todo mundo já viu essa balança, uma balança antiga? Eu, eu, eu como desenho muito mal, eu botei a figura da balança, mas o que eu queria mesmo era desenhar no quadro, é, porque eu vou fazer aqui um exercício com vocês. Tem um Aqui é, aquela, aqui é aquela, balança, por incrível que pareça, tá, ok? E a gente bota, sei lá, um objeto do lado de cá ou dois, sei lá, quanto, é, cujo valor a gente quer quer descobrir, ok? Ou cujo peso a gente quer descobrir. Vamos, vamos trabalhar com peso, é, é, a, é a nossa é a nossa analogia, a analogia de Marx, ok? E do outro lado a gente bota, deixa eu dizer menos mal algo como isso é vocês vão à feira ainda alguns aqui né como é que a gente chama isso aqui o peso tá ok aí quando equilibrou a gente diz o seguinte é não é isso quando, a gente, quando equilibra a balança a gente diz o seguinte é, aquele lá é o peso disso aqui não é isso o peso dessa o peso daquelas duas maçãs sei lá é esse aqui não é certo todo mundo concorda não é recomendado o uso de álcool e drogas antes das aulas,? Tá, okay? O peso daquilo não é isso. O peso dela delas é, é delas, tá, ok? É, o que é o peso? É a ação da gravidade sobre a massa corporal,? Tá, okay? é, é, o peso é uma propriedade imanente do, desses objetos que se revela na relação de pesagem com outro objeto de igual peso. Ok é, Isso aqui não é o peso daquele objeto, é a figura do peso. É, quando, numa relação de troca, X da mercadoria A é igual, vale a mesma coisa que Y da mercadoria B. É, o valor, uma propriedade desse objeto, se revela no corpo da outra, na relação com a outra, com outro objeto de valor. A mesma coisa que acontece lá. Acontece é, aqui, tá, ok? Lá uma propriedade natural dos objetos que é revelado por uma relação social. Aqui, uma propriedade puramente social dos objetos que revela igualmente numa relação é, social, relação de troca. A, a relação de troca permite que uma propriedade imanente aos objetos se revele é, em objetos que contém essa mesma propriedade. A relação de pesagem faz a mesma coisa. Tudo bem? Esse é um exemplo extraordinário, está na página. Já digo. 133 do, do capital, é, isso está enunciado textualmente, é claríssimo, enfim, é, é importante que se dê. É, a gente acabou praticamente com uma par, uma dificuldade imensa. É, com todo o respeito, tem muita gente boa que é mar, bons marxistas e, e até Vamos dizer assim, que tem um trabalho mais aplicado ou coisa desse gênero, que não saberia dizer a diferença entre o valor e o valor de troca. E é, eu tenho certeza que vocês são capazes de dizer isso é, agora. É, na verdade, o valor é uma propriedade emanente aos objetos que se revela. Cuja forma é o valor de troca, que se revela, Marx usa as duas expressões, relação de troca e valor de troca, como sinônimos, que se revela como valor de troca, de novo, isso é textual, vejam aqui, é, não é um marxismo de niterói, é tá? o que, que eu estou inventando aqui, é do Gragoatá. O, o valor de troca. É, essa é uma passagem que eu uso muito na sala de aula, porque é, é para é, conter a ansiedade dos estudantes, sobretudo aqueles que querem colar, porque o cara às vezes leva uma colinha no bolso é, e ele copia a passagem do livro e. Se dá mal nesse caso aí, mas eu já aviso para evitar esse constrangimento, porque eu vou descobrir que o cara colou, que ele pegou a passagem errada, vai pegar a passagem errada. Tá lá. O valor de troca aparece inicialmente como uma relação quantitativa, a proporção na qual valores de uso de um tipo são trocados por valores de uso de outro tipo. É, o, e, é, o, aí quando você pergunta o que é o valor de troca, o aluno tasca isso na prova. É, por isso, o valor de troca aparece como algo acidental e puramente relativo. Um valor de troca intrínseco, imanente à mercadoria, parece uma contradição em termos, mas. É, veja, veja só essa. Prestem atenção na palavra. Marx levou 15 anos, sei lá, 22 anos, redigindo esse diabo desse livro. Ele escolheu cuidadosamente cada uma das palavras que está no livro 1. É, ele não está dizendo que o valor de troca é uma relação quantitativa na qual é, é a proporção, na qual, enfim. É, a relação quantitativa, a proporção na qual o valor de ele está dizendo que a, o valor de troca aparece inicialmente, aparece inicialmente dessa maneira como algo acidental, fortuito, constituído é, no próprio é, na própria troca de mercadorias. Vejamos a coisa mais de perto e em seguida ele vai revelar que na verdade é... eu acho que eu botei mais adiante, deixa eu não, eu não botei, mas eu tenho aqui ele diz assim, é, na página 116, o valor de troca é, na verdade, o modo necessário de expressão ou textual, forma de manifestação do valor. Ok? Forma de manifestação do valor. O valor é uma propriedade imanente aos objetos e o valor de troca, a sua forma. É, o importante a reter, a reter aqui é que as é, relações de troca nada mais são do que uma medida é, das mercadorias sob esse critério do valor não é porque são azuis não é pela cor nem pelo peso é pelo valor tal que as coisas são medidas por ter uma determinada é, propriedade é, isso significa é, isso é importante que a troca de mercadorias a relação entre os sujeitos na troca de mercadorias simplesmente é estabelece a unidade das coisas como objeto de valor. É, é, essa, as coisas são trocadas porque são diferentes. E é, elas na troca são trocadas como objetos que contêm em maior ou menor, menor grau uma propriedade comum. Ah, o, o valor. Tá? Okay. Apesar da imensa diversidade das mercadorias, elas podem ser comparadas e trocadas entre si, todas elas, porque todas portam uma determinada propriedade. A questão é: que propriedade é essa? É evidente que essa propriedade não pode ser a utilidade. Porque as coisas são diferentes. Então, okay, eu troco é, relógio por celular. São coisas que servem a usos diferentes, que são estimados como valor de uso por motivos é, diversos. Na relação de troca, eu estou declarando uma igualdade. Elas são de igual valor. Porra, ela não pode ser de igual valor, porque elas são diferentes, como objetos úteis. Não é verdade? É, se a gente deve. se quer falar? É, é, não, aqui uma precisão importante. E aí, o Marx não tem nenhuma culpa disso. Mas é que é, o Marx usa o termo valor de uso, utilidade, como se fossem. Porque, de fato, para eles são é, sinônimos. Mas não é que tenha nascido depois. Na verdade, a teoria do valor-utilidade vem de antes. O Marx conhecia isso. Aliás, até é, sacaneava esse tipo de perspectiva teórica. Mas é que passa a ser hegemônica na teoria econômica depois. E aí, alguns autores, tentando incorporar Marx na tradição da economia política, da ciência econômica, coisa que ele nunca fez questão de, de fazer, é, tentam compatibilizar alguns aspectos da teoria econômica a partir da noção tradicional de utilidade e valor de uso em Marx, como se fossem a mesma coisa. Não são. Ainda que o Marx use a palavra utilidade como sinônimo de valor de uso, o conceito utilidade da teoria econômica tradicional neoclássica não tem nada que ver com a categoria... Valor de uso em Marx. Utilidade na teoria econômica tradicional tem uma é, conotação extremamente subjetiva, no sentido de que o consumidor extrai do consumo daquele produto, daquele bem e, ou serviço, determinada utilidade. Não vou entrar aqui na discussão de cardinalidade e ordinalidade, mas é uma relação subjetiva do consumidor com aquele produto, com aquele bem. Ou, no linguajar deles. É, aquele bem, aquele produto tem que estar no mapa de preferências daquele consumidor para que ele possa extrair utilidade. Ou seja, utilidade é uma característica não da própria coisa, mas da relação subjetiva do indivíduo com aquela coisa. Valor de uso em Marx é outra coisa. Valor de uso em Marx é a capacidade, sim, que essa mercadoria tem de satisfazer necessidades humanas, do estômago, da imaginação e da mente, mas através de suas propriedades materiais. Portanto, há uma objetividade. O consumidor não pode fazer o que quiser com a mercadoria. Meu exemplo sempre é, porque eu sempre estou falando essas coisas em sala de aula, em auditório, a primeira coisa que me vem à frente é uma cadeira. Então, meu exemplo é sempre o mesmo. É, procurem, suponha que vocês tenham um mapa de preferências esquizofrênico. Está certo? Então, procurem jogar bola com a cadeira. Imaginem um, o ato jogar bola com a cadeira. É, digamos que, né? É, vocês vão ter alguns problemas, tá certo? Não dá para você fazer o que você quiser com a cadeira. Nota, eu não estou dizendo que o valor de uso ou a utilidade que se extrai do consumo da mercadoria seja uma só. Você tem um leque de possibilidades. Na cadeira eu posso me sentar, posso subir para trocar a lâmpada, desde que você tenha uma altura razoável, não é nosso caso, né, João? Enfim, é, enfim, você tem possibilidades. Mas esse leque de possibilidades não é dado pelo teu mapa de preferências. Esse leque de possibilidades é dado pela estrutura cadeira. A cadeira não é uma bola, portanto você não pode jogar bola com ela. Então, não confundam o conceito a utilidade da teoria econômica tradicional com o valor de uso em Marx. Não tem nada que ver uma coisa com a outra. É que tem economista marxista que acha que é a mesma coisa. Obrigado, Marcelo. Vamos é, aqui adiante. Então, é, o, a mensagem aqui é que é, nós, para alcançar essa propriedade, é, que, como vocês sabem, Marx chama, de, Marx chama de valor, diferenciando do valor de troca, é preciso abstrair do valor de uso da mercadoria. Então, que os, a, a utilidade das mercadorias, nesse sentido preciso, estabelecido pelo Marcelo, pelo Marx, e reafirmado por Marcelo, é, é o que torna as mercadorias trocadas diversas. O que a gente está buscando é uma unidade, uma, o, o fundamento de uma igualdade. É, abstraindo do valor de uso, só resta nas mercadorias uma propriedade é, é, comum, é uma única propriedade: o fato de que elas sejam produtos do trabalho humano em geral, do dispêndio de trabalho humano, coisa que todas as mercadorias têm em comum. O trabalho, portanto, é o fundamento o objetivo do valor. Tem uma inquietação que aparece sempre: a pessoa fala, mas e as obras de arte, os, os cavalos de raça? Eu poderia dizer, e sei lá, e, e a consciência, o irmão e o rim. É, isso é vendido como mercadoria, certo? É, é, a dignidade, muita, hoje está em moda vender a dignidade. É, é, às vezes é preço baixo, exatamente. Nada disso é produzido pelo trabalho humano, certo? Essas, essas não são. O preço desses objetos não é explicado pela teoria do valor. É, o preço. O que, o, que se deve, é, o que se deve explicar é justo o contrário, Por porque é, pessoas precisam vender a dignidade numa sociedade como a nossa é, é é isso que é isso que deve ser explicado isso é coisas que não têm valor podem ter preço é eu precisaria explicar exatamente porquê mas não é muito difícil de entender ok quem não tem grandes coisas para vender para o mercado é vende é, dignidade ou coisas do gênero ok então é, isso quando vocês forem da aula que eu vão ter alguns professores sempre vai ter um aluno mais Vamos dizer assim, com um pendor reacionário que vai vir com os cavalos de raça e tal. E aí vocês já é, expliquem ao sujeito que é, a gente não é idiota, que há mais de 150 anos que a gente sabe que a porra dos cavalos de raça são vendidos, mas que essas não são, esses não são objetos explicados por essa teoria. Agora, cá entre nós. É, cavalos de raça, obras de arte, coisas irreprodutíveis pelo trabalho humano conformam uma parte absolutamente diminuta, desprezível da riqueza humana. É, esses são carecimentos dirigidos à classe dominante é, em, em geral, tá, okay? pertinentes ao consumo da, da classe dominante, e que tem pouco, pouca conexão com a vida da maior parte da população. A maioria absoluta das coisas com as quais nós satisfazemos carecimentos sociais é reproduzido por um ato de trabalho humano. É Só uma informação para os futuros professores, Cuidar de cavalo de raça dá um trabalho. E hoje, inclusive, se interfere na genética do bicho. Então, também os cavalos de raça são. A obra de arte é o um exemplo, esse aí não dá, a gente não consegue, tá, okay? porque a obra de arte, o pressuposto da obra de arte é a unicidade. Quando o cara. Vamos dizer que o cara pode reproduzir pelo trabalho, faz uma porrada, mas essas são falsificações, né? É, tem, tem muita gente que vive, vive disso. Tá, okay? é, é, como eu disse, o que tem de ser explicado é porque é precisa, o artista precisa vender a obra de arte. Porque, na numa sociedade como a nossa, o artista precisa é, dispor do, do, de objetos como Obras de arte para satisfazer seu, suas próprias necessidades no ato de troca. Por intermédio do ato de troca. Primeiro, o trabalho, portanto, é o fundamento objetivo do valor. Mas é preciso é, ter em conta de imediato algo da maior importância. Aliás, dois algos: existe isso, da maior importância. É, primeiro, que é, a gente se a gente abstraiu da forma útil da mercadoria para chegar ao valor nós também devemos e ao mesmo tempo abstraímos da forma útil do trabalho que produziu aqueles objetos. As mercadorias não são mais percebidas como relógio, caneta, etc, mas como produtos diversos do trabalho humano. O trabalho, portanto, não é mais percebido como o trabalho do relojoeiro, do pedreiro, etc, mas como trabalho com um único qualificativo o trabalho humano para isso a gente precisa abstrair das propriedades específicas do trabalho o trabalho do pedreiro é, de, é diferente do trabalho do engenheiro sei lá do engenheiro não saberia ser tão diferente mas do professor do, do artista são trabalhos diversos que têm em comum o fato de serem atividade produtiva humana é, é objetivada ou, ou é destinada a Produção de algo com o qual se espera satisfazer um carecimento social. Pois bem, é, a ideia da abstração das propriedades diversas leva a Marx a registrar a, o, o trabalho que é o fundamento do valor com essa, esse qualificativo. Trata-se de trabalho abstrato, não um trabalho específico, mas um tra se trata... Veja bem, quando eu falo... Está Zé ali, e Kenia chegaram de viagem, então vou usar o Zé como exemplo, porque você não estava de férias? Ah, que moleza. Enfim, mas o. Mas é, se eu pego o Zé Rodrigues aqui, tá? eu posso descrever Zé pela sua Zé rodriguianidade tá ok? Tem propriedades de Zé que são específicas dele, que são é, que singulares, que, que é, é, definem ele como indivíduo. E, como diria Marx, ele só é indivíduo porque ele é diferente de todos nós, de todos os outros indivíduos. Mas eu posso falar da mesma pessoa, de Zé, e, tra, e descrever é, Atributos que ele tem em comum com todos nós, a sua humanidade. É, ele tem, sim, então, ok. Não, não é. Enfim, essas são propriedades. Que ele compartilha com todos nós, é, atributos que nos definem não como indivíduos, mas como seres humanos. Quando eu tomo uma mercadoria qualquer ou um trabalho qualquer, eu posso observar no trabalho ou na mercadoria elementos que respondem, atributos que respondem pela sua singularidade ou pela sua universalidade. No caso do trabalho, atributos que é, tornam o trabalho específico ou abstraindo deles é abstraindo das propriedades é Rodriguianas eu chego à sua humanidade abstraindo das propriedades que respondem pelo caráter específico do trabalho eu chego ao conteúdo é humano do trabalho ao trabalho abstrato tá, ok isso é muito importante não são, duas, não são duas coisas diversas o trabalhador não trabalha primeiro especificamente depois como um ser humano tá, okay? é, se trata do mesmo processo observado sob dois prismas diversos tem isso é trabalho Zé está lembrando que tem gente que confunde com trabalho intelectual pelo amor de Deus que tá ok? eu eu não saberia nem responder Se aquela questão que o filho faz a você dá um, é, como é que nasce os bebês você não sabe responder enfim fica quando a filha é muito pequena fica meio aquele aquele negócio essa é uma pergunta desse tipo do tá ok? que é o, o tipo de interpretação que eu estou sugerindo aqui é se que essa pergunta factível eu acho que tá ok? não sei se é posso aparece como só dá um adendo Pode. É, nem todo mundo, mas alguns desses que dizem essas neiras, ele só foi o vocalista da coisa. Ele não pensa assim. Tá, o Zé Rodrigues é gente boa. É, é, pegam esse, essa terminologia abstrato, de novo, caracterizando o Marx como um idealista. Ou seja, o Marx é que está abstraindo as características concretas dos trabalhos e ofícios específicos e produzir valores de uso específicos. Está escrito, enfim, é só pegar. É, quem faz essa abstração não sou eu, Marx. Ou melhor, eu faço essa abstração, eu, Marx, porque eu preciso interpretar uma realidade que assim o faz. Quem abstrai as características concretas dos trabalhos e produzirem uma mercadoria à outra é a troca, que iguala essas mercadorias distintas, tornando aquilo que é diferente igual. Portanto, abstraindo suas diferenças. É uma abstração, de novo, concreta. É, isso é fácil de perceber. A gente É uma loucura. A gente pega dois objetos diversos e diz, eles são iguais. Eles são, têm o mesmo valor. Pô, mas eles servem para coisas diferentes. Por que, que eles têm o mesmo valor? Eles têm utilidade diversa. Por que eles têm o mesmo valor? Bom, porque são produto do trabalho. Mas não é o mesmo trabalho, até o que é o mesmo trabalho, sim. Observado desde esse prisma abstrato, se trata de trabalho humano empregado é, na produção de objetos distintos. Eu disse que eu ia falar de dois algo's. Sei lá se existe. O primeiro era esse. O outro é o seguinte. É, é, o valor não é só trabalho abstrato mas o trabalho abstrato objetivado como uma propriedade da mercadoria. Tá, okay? Se a gente pensar bem, eu vou repetir isso muitas vezes na aula, é, desde que o ser humano é ser humano, trabalha. Desde que o ser humano é ser humano, despende energia humana na produção de objetos diversos. Mas tem algo diferente. Na maior parte das formações sociais, os objetos produzidos pelo trabalho humano, resultantes do dispêndio de energia humana, etc., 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 é, não apareceram como uma propriedade do objeto. Com uma propriedade socialmente reconhecível nos objetos. As mercadorias têm essa propriedade. Elas são azuis, redondas, pesadas, de um determinado tipo, etc. E têm um preço. O trabalho, a peculiaridade aqui é que. É, o dispêndio de energia humana necessário socialmente necessário para produzir um determinado objeto é incorpora no o Marx usa essa palavra alma eu gosto muito mesmo eu acho uma ótima metáfora é, não é verdade é uma metáfora mas ela é, o trabalho penetra no objeto como se fosse a sua alma se objetiva Ganha forma objetiva como propriedade daquele objeto, o seu valor. O valor é do objeto, tá ok? é o trabalho ali é, manifestando-se como propriedade, é, trabalho abstrato, objetivado como propriedade da mercadoria. Portanto, a, a essa a, se a gente quiser trabalhar. Marx não trabalha assim, tá ok? ele revelou essa propriedade, mas se a gente quiser trabalhar com definições, é disso que se trata. Portanto, as mercadorias devem ser encaradas como é, objetivações é, é, do trabalho abstratamente concebido, é, e é, a gente poderia, eu poderia acrescentar como é, já como fiz, despende energia humana, tá ok? Na produção dos objetos tem uma discussão aqui sobre a definição fisiológica do, é, de Marx. Bom, ele está descrevendo o valor como uma coisa social por intermédio de um atributo fisiológico, dispende energia. Eu não vou entrar nesse mérito, mas eu tenho uma opinião sobre ele e eu parto da heurística de que Marx tem sempre razão, porque, o, o, em geral, ele tem mesmo, não é questão de predileção. A minha questão é por que ele tem razão. É, eu raramente me dei mal nessa adotando essa heurística. Às vezes eu me dou às vezes ele está errado. Enfim, mas é, em geral eu me dou bem. E eu percebi que, é, na verdade, no plano de abstração em que a gente está, ele não poderia se não ter definido é, a unidade do trabalho a partir é, de um. um com um recurso a um a, uma, a uma, um fundamento último é, da igualdade, da igualação entre os trabalhos humanos. O fundamento último é a nossa unidade biológica. Então, aqui, a gente aqui não está, a gente abstraiu da forma de trabalho, por exemplo, a gente não sabe, Marx ainda não revelou se essa sociedade que ele examina é uma sociedade que trabalha escravo ou assalariado, ou qualquer outra. outra a gente não, tem, não, não entrou, é, a, o, o nível de abstração não... É, penetrou nesse nesse é, momento não não se estendeu é, para esse momento e portanto é, é, não há possibilidade nesse plano de abstração de estabelecer corretamente o fundamento objetivo dessa igualação portanto ele recorre a um fundamento biológico a gente pode então dizer com Marx que assim como a mercadoria tem dupla personalidade também o tem o trabalho tá, ok o trabalho é como produtor de valores de uso, trabalho específico, porque para produzir um objeto específico, é preciso uma forma específica ou concreta de trabalho. E o trabalho como produtor de valor é percebido aqui é na sua igualdade abstrata com qualquer outra forma de trabalho, OK? É, não são dois, esses não são Dois trabalhos diferentes, são é, maneiras distintas de observar o mesmo o mesmo ato. O trabalho, eu não estava falando de Zé, um, um Zé ser humano, outro Zé é Zé Rodrigues. Eu estava falando mesmo da mesma figura, tá ok? É, Observando-o é, observando de maneira diversa. Primeiro em sua singularidade, depois em suas propriedades universais como ser humano. Pois bem, é, é prudente agora dar mais um passo no argumento, senão o tempo vai me enforcando. É. Uma vez reconhecido o conteúdo do valor de, de troca, isso é, o fato de que eh, as relações de troca nada mais são do que relações que expressam o valor das mercadorias, e o valor, eh, depois de ter reconhecido que o, eh, o trabalho abstrato, objetivado como propriedade das mercadorias, para simplificar, o trabalho abstrato é o fundamento do, do valor, a gente pode agora eh, estudar eh, o valor independentemente da sua forma, tal que as atenções agora vão para o trabalho abstrato, para o fundamento do valor, e não exatamente para a maneira como o trabalho se revela nas relações de troca. Isso, inclusive, fica para depois. É, pois bem, é, a gente já revelou a qualidade do valor. Agora o momento é de tratar da quantidade de é, valor. A primeira coisa que se coloca é justamente essa, a da sua medição. As coisas... Tem valor em quantidade determinada, não tem valor ilimitadamente. Tem valor em quantidade determinada e a questão é o que determina o valor. Bom, a medida imanente ao trabalho, isso é simples: dias, horas, tempo. Lembra que eu falei que a gente ia chegar a uma dimensão temporal da riqueza? Estamos é, aqui finalmente tratando, tratando dela. A riqueza na formação social capitalista tem uma dimensão material, variedade de objetos úteis, e tem uma dimensão temporal, o tempo de trabalho. É, pois bem é, o valor da, de uma mercadoria é determinado por uma, pela quantidade de trabalho é, necessária a produzir aquela mercadoria é preciso a, ter atenção aqui que okay? é, é, tem um complicadorzinho é, parece que é, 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 dito assim que o trabalho do preguiçoso sei lá do menos eficiente é, vale Cria mais valor do que o trabalhador, do que o, do trabalhador diligente. É, é, é alto lá. É, Marx não, não é, como era Ricardo, é portador de um entendimento do valor como trabalho despendido na produção da mercadoria. O valor aqui é, uma, é o resultado da articulação social dos sujeitos na produção das, da, da riqueza. Dessa riqueza, da riqueza mercantil, a riqueza sob forma mercantil. É o valor, é, o, o, a quantidade de trabalho que forma, que constitui, a, a, quantidade de, a quantidade de trabalho que constitui a quantidade, que constitui a quantidade de valor da mercadoria, é determinado pelo que Marx chama de trabalho socialmente necessário à produção, à produção daquele objeto. Isso é uma espécie de Tempo de trabalho social médio exigido para produzir o objeto numa, num determinado ambiente produtivo, em determinadas condições da produção. É, e o preguiçoso, bom, ele gasta mais tempo para produzir aquele, aquele negócio. Ele perde tempo de trabalho e. Às vezes ganha de vida, tá? ok? Pode perder de, de trabalho, mas cá entre nós é uma beleza, né? Faz um pouquinho, dá uma descansada. Enfim, o, mas, de fato, essa diferença do tempo não, não, não será reconhe em condições é, regulares, não será reconhecido como. É, Valor da mercadoria, como formador do valor da mercadoria. É, tem o caso inverso. E o cara que trabalha mais rápido? Isso tudo vai ficar para Marcelo é, amanhã. Ele vai certamente. Só um adendo que o Marx, por razões, do, inclusive do nível de abstração, é obrigado a enunciar aqui, mas só vai explicar depois. Que o tempo de trabalho socialmente necessário, ou seja, na de determinação social das produções dos trabalhos privados individuais é não apenas o ponto de vista da produtividade social mas também da intensidade do trabalho não é exatamente a mesma coisa mas elas costumam vir juntas aquele só enuncia nas condições médias de produtividade e intensidade ele vai explicar melhor isso depois e aí como o João falou amanhã enfim é, foi bom Marcelo ter falado isso a gente está falando da atividade humana de uma forma de atividade humana não é a única, tá ok? Eu posso comparar com outras atividades, sei lá, a, a, a ginástica ou sexo. Ou coisa. Todo mundo sabe, o desgaste depende, o desgaste humano depende de duas coisas, do tempo dedicado à atividade e da intensidade. Tem, é, principalmente adolescente, eu, eu nadava, aí via lá na natação, os garotos entravam e o cara ficava a aula inteira, dava duas braçadas, tá ok? E saía da piscina, saia molhado, mas não de suor, não tinha, não tinha se desgastado em absolutamente nada. Ele fez o mesmo tempo de aula que eu, que estava lá empenhadão para ficar menos barrigudo, coisas do gênero. É, e, mas se desgastou, obviamente, muito menos. O tempo da atividade, o desgaste do ser humano numa atividade, qualquer que seja, não importa se é o trabalho ou a ginástica ou o sexo, quer que seja, depende dessa dupla determinação. A duração da atividade é a intensidade. Marx está aqui abstraindo da intensidade do trabalho e o fará durante muito, muito tempo ainda no, no livro 1. Okay? Ainda sobre a grandeza do valor, eu vou me limitar a falar isso, é, Marx recorda a, a observa a é, relação inversamente proporcional entre produtividade do trabalho e valor é, da unidade de cada mercadoria. É, a produtividade do trabalho tem a ver com a forma útil do trabalho, com a forma específica do trabalho. É porque se torna, se, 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 se trabalha de uma determinada maneira e não de outra, que se consegue no mesmo tempo produzir mais objetos. Tá ok? É, a, o tempo é o mesmo. Vamos dizer assim, se eu represento por uma figura geométrica, eu costumo fazer isso. É, o tempo é o mesmo Não precisa levantar tem esse objeto aqui é um, eu estou representando essa é, o tempo por uma, uma figura tá ok um, um, um período de tempo por uma figura é a, a, quanto mais se divide esse objeto em é, valores de uso menos tempo menos tempo cada um deles tem tá, okay? é, é, quando a, a, o trabalho as formas de produção formas de trabalho mais produtiva é, conseguem fazer mais objetos no mesmo, no mesmo tempo. Portanto, cada, um delas, cada uma delas recebe uma parte menor daquela alma de valor que constitui o tempo global dedicado a essa, essa atividade. Ou, na verdade, não dedicado, mas socialmente exigido a realização daquele, daquele efeito. Bom, com, com o que fizemos? Agora eu já considero que nós matamos os dois primeiros itens do capítulo 1. É, no que diz respeito ao item 3, Marx vai é, tratar basicamente da maneira como o valor se revela nas relações de troca. É, esse é justamente o momento em que Marx, é um argumento famoso, okay, explica a maneira como o desenvolvimento histórico das trocas. Num processo não linear, mas ao contrário, contraditório, marcado por muita heterogeneidade, lento. Como o desenvolvimento das trocas produziu o dinheiro como a forma social do valor. Esse é justamente o momento do texto em que Marx dá conta da gênese do dinheiro. Passando direto ao argumento, a, a, o ponto de partida é retomada, ok, Max, retoma a mercadoria, retoma a dupla forma da mercadoria e reafirma, bom, as mercadorias são sua forma, valor de uso, sua forma natural, tem essa forma duplicada e também tem a forma de valor, essa imperceptível, velada, ele diz lá em algum momento vire ou revire a mercadoria, coloque no microscópio, ou sei lá em qualquer é, corte ela, etc, até a gente não percebe a, a, um, um pingo de valor naquela, naquele objeto. A questão é, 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 bom, portanto, como essa propriedade aparece aos nossos olhos. É, veja bem, aqui a gente vai inverter a lógica do, do a lógica do, a, a, a sequência do argumento. Marx partiu da forma e revelou o conteúdo que se expressa, o conteúdo duplice que se expressa naquela forma duplicada. Agora nós já conhecemos esse conteúdo, ele, portanto, deixa a forma de lado, e, é, ou melhor, ele parte do conteúdo e é, procura é, é, nos explicar exatamente de que maneira aquele conteúdo imanente às mercadorias se revela e de que forma nas relações de troca. É, pois bem, é, esse é o propósito da sessão 3: desvendar como o valor que na mercadoria é oculto aparece diante da nossa experiência, diante da nossa sensibilidade, é aqui tem uma coisa que eu preciso dizer. Todo mundo já sabe aqui nessa sala e fora dela que a forma de manifestação do valor é o dinheiro. O professor não está ganhando muito bem, mas até que não muito mal. Você sentinha aqui? Tá okay? Todo mundo sabe disso. É isso. que tá, okay? é valor? Tá ok. É, quanto, quanto quanto vale a mercadoria? 60, 70, ou 5, ou 50, está ok? Todo mundo sabe que é, as mercadorias aparecem, de um lado, como o que elas são, e, de outro lado, como montinhos é, maiores ou menores de, de, de dinheiro. É, agora, não é curioso que o valor tenha essa forma, a rigor, isso aqui é um papel pintado, mal pintado, sujo, do ponto de vista da satisfação de, um, de uma necessidade social, não serve para muita coisa. O okay, que pode servir para anotar um recado, sei lá, ou numa emergência, para um uso mais, mais íntimo, alguma coisa desse tipo, mas de fato a, essa coisa não serve é, para satisfazer é, carecimentos, vamos dizer assim prosaicos. É, no entanto, a gente é, olha para esse objeto, esses objetos e sofre uma verdadeira alucinação. Assim, a, as pessoas veem nesses objetos é uma vida mais próspera, relações mais é, relações sociais mais amplas, mais intensas. Vem a felicidade da família, vem a salvação do filho que está morrendo, vem a educação é, das crianças, vem é, uma vida plena de sentido. Quando a gente observa porções desses objetos nós vemos neles o sentido da nossa própria na nossa própria vida é evidente que a forma última o dinheiro nos provoca uma reação é esquisita aliás tem gente que vende irmãos por isso tem gente que vende a mãe vende o filho vende o rim por é, dinheiro que okay? é evidente que a forma útil, última aquilo que foi produzido pelo desenvolvimento da troca, dificulta a compreensão da razão de ser desse objeto do, do porquê ele se tornou esse essa figura discernível do valor e do porquê ele provoca na nossa na nossa é, subjetividade essa reação esquisita pois bem é, se a forma última atrapalha a gente pode reconstituir abstratamente a sua gênese é, a gente está é que, nem, é que nem time de futebol treina, joga muito tempo junto, já não precisa nem olhar para onde é que o outro está. Né? Eu estava intuindo que ele ia chegar nisso e aí eu ia entrar justamente para fazer a observação. É, aqui é mais, de, de novo, assim mais um dos meus cuidados, porque, ainda que na no item 3 do capítulo 1, o Marx nos mostre também, inclusive de maneira ilustrativa, o desenvolvimento histórico, porque sempre é do dinheiro. O que ele está tentando fazer aí é justamente a reconstrução que o João tá, já está posto o dinheiro como a representação mais evidente, cotidiana, do que é o valor daquele valor de troca ou o preço, a forma preço que ele vai tratar depois. É, mas algumas leituras leem esse item 3 como se fosse uma sucessão histórica, no sentido de etapas históricas, como se você tivesse uma época histórica. Com base na forma simples do valor, são quatro formas, tá? Tô. Depois você teve uma época histórica subsequente da forma total, depois uma época da forma equivalente, depois uma forma de dinheiro. Não, é uma reconstrução lógico teórica, se vocês quiserem, de fato de um processo que foi historicamente construído. Eu, eu falo muito disso. Vou tentar falar pouco. É, aqui o, o raciocínio é, é, tem, é um raciocínio é, o raciocínio que o Marx emprega é típico do seu, do seu é muito revelador do seu método. É, o que ele indaga aqui é sobre as condições de possibilidade históricas de algo que já que já existe, como como um, um momento da nossa experiência. É, Tenho, eu posso fazer um o Lukács que chamava isso de análise pós-Festum, depois do do fato consumado. A gente pode falar depois da festa, eu sempre uso esse exemplo. Quando a gente chega na festa, lá no salão, no dia seguinte, vai limpar o salão, então, aqui, é garrafas de vinho, é peças íntimas pelos cantos, etc., a gente mais ou menos tem uma... Uma, pode imaginar qual foi o processo que produziu aquela barbárie final, aquela, aquela bagunça que está para o faxineiro. Por outro lado, se a gente pega a coisa toda arrumadinha, fica mais difícil de, de intuir é, o, que, o, que, o que aconteceu. O resultado último pode ser revelador ou não do processo... Do processo de gênese, mas ele é sempre o ponto de partida do raciocínio. Marx sabe que forma parte da constatação de que a forma do valor é o dinheiro. A pergunta aqui é: por que se tornou é, o dinheiro? O que, o que tornou é, isso a forma é, social do, do valor? É, eu, eu tenho, uso uma, tenho usado recentemente, há pouco tempo atrás, uma metáfora com a a evolução das espécies uma analogia desculpa com a, com a evolução das espécies porque é, tem muita confusão a respeito desse ponto e como eu disse Marx vai lidar ali com é, formas de valor mais ou menos complexas da forma simples até é, o dinheiro já eu explico é, por que o que formas são são essas etc mas é, as formas de valor que Marx toma na análise da simples ao dinheiro, dinhe não, mas da simples a forma geral, essas outras formas de valor, não são elas formas de valor do passado, tá, okay? que foram superadas. É, elas, na verdade, são formas de valor é, que é, apontam para o passado, tem uma, uma similaridade formal com formas de valor do passado, mas que são formas de valor eficazes, Ainda hoje, a analogia com a, com a evolução das espécies é a seguinte: a, os evolucionistas não podem reconstruir o passado biológico. Eles não podem, é, não têm a, a possibilidade de voltar para é, observar como eram as espécies antigas. Nenhuma das espécies modernas é o antecedente imediato de uma espécie moderna biologicamente falando, as espécies modernas não constituíram-se umas às outras. Nós não nascemos no bacaco, nós temos um antecedente. É, aliás, nós e os primatos superiores, os demais primatos superiores, nós com os macacos, etc., Nós não, nós temos antecedentes mais ou menos longínquos comuns. Todos eles já é, Extintos, tá ok? Quando os biólogos retratam a evolução das espécies, você já deve ter visto aquele quadro, aí tem assim, sei lá, os protozoários, aquela coisa toda, o que está. De duas uma, o que está desenhado ali, ou são é, figurações de espécies já extintas, que se imaginam, por alguma razão, um registro fóssil, é, tem um. Tem, é, é, é um argumento biológico, tem, tem um método que se permite é, imaginar a forma da, da, de vida, que não depende do registro de é, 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 é Ou tem ali um desenho de espécies, é, das espécies modernas. O antecedente que nós temos comum com um elefante está lá, sei lá, tantos milhões de anos. Aí coloca o elefante lá para representar isso. Mas aqueles bichos, quando se trata dessa representação, não. Ou formas de vida, plantas, etc., são as formas de vida que nós temos por aí, que nós, que nós conhecemos. No entanto, essas formas de vida é, que nós temos por aí têm uma maior ou menor complexidade biológica. Ainda existem organismos unicelulares que têm, do ponto de vista biológico, uma semelhança, uma similitude formal e existencial com as primeiras formas de vida. Eles podem ser tomados, portanto, para representar os objetos, as, as primeiras Formas de vida, na, na evolução das espécies, podem ser tomadas dessa maneira, abstratamente. Da mesma maneira, as forma, aquelas formas de valor são todas formas. É, do presente, tá, okay? que são, no entanto, dispostas por Marx no encadeamento conforme o seu grau de complexidade, porque é disso que se trata. A troca foi se tornando cada vez mais complexa, já vou dizer é, de que maneira, não num processo linear, mas heterogêneo, num, num processo contraditório, lento, gradual, com muitos retrocessos, etc., e foi exigindo que o valor se expressasse em é, é territórios já, já digo o que significa essa palavra territórios mais amplos tal tá, ok? que no domínio mercantil mais amplo no triplo sentido já falo disso pois bem é, eu posso é, é, as formas de valor é, que é, tiveram de funcionar nesses momentos é, tinham de ter é, um maior ou menor grau de complexidade interna conforme a próprio, o próprio grau de desenvolvimento atingido pela esfera mercantil se a gente observa a forma simples de valor, aquela. A primeira, essa aqui, x da mercadoria A igual y da mercadoria B. O exemplo do livro é 20 metros de linho vale um casaco. É, a gente tem aqui duas mercadorias, portanto, dois objetos produzidos com um propósito pré-definido da troca. Isso pressupõe uma produção mercantil. Mas espera aí, a troca não começou com Adão e Eva. Adão olhou para a Eva e falou: quer trocar? Okay. A troca é, é, é o produto de um desenvolvimento histórico determinado. E as, uma sociedade baseada na troca é algo muito próximo se trata do, do capitalismo. Do ponto de vista histórico, isso é sei lá, aquele último segundo do relógio da, da história. Pois bem, é, essa forma de valor não, não serve para caracterizar as primeiras formas de troca. Só serve para caracterizar por intermédio de uma analogia formal o que tinha lá no começo era objetos é, de uso, produtos fortuitamente percebidos por comunidades perceb é, produtivas de, de, é, diversas como complementares. O excedente de produção de uma comunidade é, encontrou o excedente, fortuitamente o excedente de produção da outra, não, não foi produzido com o propósito pré-definido da troca na origem, porque não se trata de comunidades mercantis. O contato entre as comunidades permitiu que a troca aparecesse. é Com o desenvolvimento da troca, uma parte da produção social de cada comunidade, passa, passa, uma parte do esforço produtivo de cada comunidade passa a ser destacado para se produzir objetos, aí sim já como. Já como mercadorias. E é assim que a troca penetra em cada uma dessas comunidades, vem de fora para dentro. É óbvio isso, porque não poderia acontecer o seguinte: vamos dizer que nós produzimos e usamos, sem a mediação da troca. Aí, sei lá, Marcelo dá a doida corda é, no dia seguinte, levanta e fala: hoje o que eu produzo eu vou trocar. Essa não pode ser, essa relação não pode surgir no interior da comunidade mas sem, só no contato entre elas, contato esse que revela que revela a própria possibilidade da troca. Pois bem, é, é, essa não é uma, não é a forma de valor é, do, dos primórdios da troca, mas tem com ela uma analogia formal. É, não estou inventando nada de Niterói de novo. Veja aqui. Opa, deixa eu voltar. É, lá no capítulo 2, Marx diz isso com todas as letras, é claríssimo. A troca direta de produtos tem, por um lado, a forma da expressão simples do valor e, por outro, ainda não a tem. Aquela forma era X da mercadoria A, igual ou vale Y da mercadoria B. A forma de troca imediata de produtos é X, objeto de uso A, Y, objeto de uso B. Aqui, antes da troca, as coisas A e B ainda não são mercadorias, mas tornam-se mercadorias apenas por meio dela. Então, okay, não, eu acho que isso não dá margem a outra interpretação, na minha, na minha opinião. Aí, a, o ponto aí é só é, como explicar isso, porque se trata, de fato, de um, de um ponto difícil, particularmente difícil do argumento. Quanto ao argumento em si, do, da seção 3... É, o que o tempo vai me permitir dizer é que Marx associa é, o surgimento de formas cada vez mais complexas de valor à genera a generaliza generalização da própria esfera das trocas, que consiste no eixo central do desenvolvimento da circulação de mercadorias. A esfera da, a esfera da, da circulação, essa de que fala Marx, é, se generaliza e, portanto, se torna. Mais desenvolvida, mais complexa, quando avança num triplo sentido. Quando ela é, avança temporalmente, isso é, quando as trocas são é, procedidas em intervalos de tempo cada vez menor, até o limite da é, virtual é, continuidade, ou do ponto de vista social, da continuidade. A, tro a troca se torna cada vez mais generalizada quando ela avança espacialmente, territorialmente, é, abrangendo para o interior da troca de mercadorias regiões cada vez mais amplas do globo, e a troca se torna cada vez mais generalizada e, portanto, complexa quando penetra mais a fundo no tecido da vida social. Por exemplo, a arte e os esportes, no final, ainda no final do século XIX, não eram atividades é, sociais com caráter mercantil disseminado. Hoje são integralmente. Aliás, é, é praticamente tudo e a, e a mercantilização invade as nossas as nossas casas. É, assistir televisão até pouco tempo atrás é, pressupunha ter a televisão. Tudo bem, mas ligar a televisão tem antena tal, aquela coisa toda. Hoje pressupõe para muita gente, a TV acaba, etc., etc., etc. É, a, a nossa vida particular tem é, sido é, dragada para o interior das esfera das trocas. Eu espero que isso não avance muito, porque daqui a pouco a gente é, vai tentar servir um lanche para o filho e vai ter que cobrar o garoto, isso seria meio constrangedor, ou a garota. Pois bem, mas é, quando se fala de generalização das trocas, aumento da complexidade das trocas, esse aumento da complexidade tem esse triplo sentido. Pois bem, a troca se torna mais ubíqua, vamos dizer assim, se torna ubíqua. O, o grau de ubiquidade da troca aumenta à medida em que a troca se generaliza. E isso exige que as comunidades envolvidas na troca, os indivíduos no interior dessas comunidades, os participantes da troca, compradores e vendedores, indivíduos que ocupam essas posições, reconheçam é, valor numa forma única, que permita a eles triangular a comparação entre os seus, entre os seus objetos. É, eu, eu posso comparar o valor de qua qualquer, de quaisquer mercadorias, é, não exatamente de forma direta, mas por intermédio desse ponto comum. É porque é, os indivíduos reconhecem e projetam o valor das mercadorias todos sobre um determinado objeto, que esse objeto, nesse lento e gradual processo, começa a ser separado para servir a um uso particular. Como dinheiro, o objeto não serve mais para ser consumido. Ele serve para. É, para o que faz o dinheiro. tá então, ok, aí o que faz, bom, quem vai dizer é a Marcela. É Amanhã. Amanhã. É, não, mas antes disso eu queria... Está é, vendo que a tá, coisa está tá, azeitada. É, eu queria que, é, antes de passar para o próximo ponto, deixar claro é, o seguinte. Ilustrando aquilo que eu falei um pouco antes, o que o Marx faz aqui no item 3 do capítulo 1 é descobrir a categoria dinheiro. Ele é o único autor que lidar com o tema econômico que faz isso. Todos os outros, sem nenhuma exceção, pressupõem aquilo que deveriam demonstrar. Ou seja, dizem que para ser moeda ou dinheiro, que para eles é a mesma coisa, não é? Mas enfim, tem tempo de explicar. Determinado produto, bem, serviço ou ativo tem que cumprir determinadas funções, relativamente de maneira arbitrária, elencadas. E depois afirma-se que será moeda ou dinheiro todo e qualquer produto, bem, serviço ou ativo que cumprir aquelas funções. Ou seja, um argumento circular. Marx é o único autor que descobre o dinheiro aqui, no item 3, do capítulo 1, e só no capítulo 3 é que ele vai descobrir as funções de algo, porque para ele é óbvio, só dá para discutir função de algo. Depois que você souber o que é o algo, né? enfim, me parece algo óbvio. E qual é o dispositivo, digamos assim, que o Marx usa para descobrir o dinheiro? Não é uma abstração idealizada, o dinheiro, não é um pressuposto, não é um conceito, é uma categoria. É algo que está imanente, no caráter bipolar, como diz o João, já próprio da mercadoria, aquela tensão imanente entre o valor e o valor de uso. O proprietário de uma mercadoria ou ele realiza a capacidade de valor de uso e, portanto, consome aquela mercadoria, ou Alternativamente, a leva ao mercado para ser trocada para realizar o seu valor. Ele não pode fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Que aí de bipolar ele ficaria esquizofrênico. Vendo, uso, vendo, uso, vendo, uso, não faz porra nenhuma. Ou seja, a mercadoria é uma contradição entre valor e valor de uso. Essa tensão se desenvolve e vai aumentando justamente na passagem de formas do valor é, mais simples para formas de valor mais desenvolvidas com. É, esse espraiamento de intensidade e territorialidade que o, que o João colocou aqui a respeito do desenvolvimento do processo de trocas e a partir dali chega-se à forma dinheiro. O dinheiro é como se fosse uma espécie de resolução da contradição entre o valor e o valor de uso, só que a resolução sempre é dialética, ou seja, não acaba com a contradição, a coloca em outros patamares. E esses outros patamares, amanhã. É importante perceber que é, Marx usa as palavras simples, singular, de singular, particular e universal, as primeiras formas de valor singulares, é, aquelas que eram pertinentes e suficientes para um momento tão embrionário da troca que a troca era ocasional, ela era uma relação singular em, entre entre comunidades é, depois, as formas de valor particulares ou desdobradas, particular ou desdobrada, e finalmente a forma universal do valor. Ele está tratando aqui, portanto, da é, capacidade de é, uma determinada forma de valor de expressar o valor em circuitos mercantis cada vez mais amplos, naquele triplo sentido, até a, a, até a efetiva universalidade. A forma de valor capaz de expressá-lo em âmbito, efe, âmbito efetivamente universal, se desprende da mercadoria e resplandece no seu corpo o valor. Isso é o que ele chama de dinheiro. Então, okay, é, é assim que ele revela o dinheiro. É, enfim, eu, eu, é uma pena que a gente não possa reconstruir esse argumento. Aliás, o texto nesse, nessa sessão é um texto muito difícil, é meio chato, é meio tedioso, o Marx é, tem aquela fixação com a forma que ele chega ao grau alucinado, ele descreve... Só para descrever aquela porcaria daquela canção, ele gasta duas páginas. Então é um negócio de maluco. De um lado tem uma mercadoria. Ela é diferente da, da que está do outro lado. O que faz a mercadoria A é revelar por intermédio da do valor de uso da mercadoria B o seu valor. É, 20 metros linho valem o casaco. O casaco é, ainda tem essa gracinha, veste o valor do veste o valor do... do não o não seu próprio valor, ele veste o valor do linho, porque ele dá forma ao valor do, do linho. Enfim, o argumento é... mas, peraí aí, o, o, o casaco só serve, só veste o valor do linho numa relação contingente entre o dono do linho e o dono do casaco, numa relação singular. é Essa, essa é a mirada do, do dono do linho, que pode não ter contrapartida em, em outros em outros participantes eventuais que venham a se integrar, as das trocas, etc., etc., etc. Com a, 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 a generalização das trocas... E a outra página é o contrário, porque o proprietário da outra mercadoria enxerga na primeira o corpo ou a encarnação Isso. do valor da sua. E, bom, é. já são duas páginas. Exatamente. Agora, para que uma mercadoria é, seja, funcione primeiro como equivalente geral e depois se fixe como dinheiro, se destaque como dinheiro é preciso que todos, as, todos a observem dessa maneira como primeiramente como objeto universalmente aceito para uso e depois finalmente como mera figura do valor como dinheiro é é só o que eu posso dizer da sessão 3, evidentemente vão aparecer é, perguntas tá ok mas é o dinheiro portanto nada mais é do que o objeto ou objetos que é, são é, paridos gestados pelo próprio processo de desenvolvimento da troca é como uma figura do valor universal e é, marx explica como a troca faz isso e por quê Bom, porque eu acho que já está suficientemente claro a troca a troca faz isso mas o fato é que quando o resultado último se consuma a gente olha para o objeto e sofre aquela alucinação e já o percebe como é aquilo que ele é valor Okay. valor É a forma do valor, tudo bem, mas a forma não é algo é absolutamente autônomo com relação ao conteúdo. O objeto dinheiro é valor. Obrigado. Se vocês ainda estão vivos aí, eu vou seguir adiante, porque a gente vai chegar agora a uma das categorias mais difíceis e controvertidas da obra, que é a do fetichismo da mercadoria. Aproveitando que o João está tomando café... Aqui, quando ele me mandou que ele pretendia apresentar, eu fiz alguns comentários laterais. É, e, nesse momento, eu perguntei, justamente porque eu tinha uma dúvida: que, é, não seria o caso a gente mencionar justamente aqui a diferença que existe da primeira edição do Capital para a segunda? Porque, na primeira edição do Capital, não existia o item 4 explicitado o efetivo das mercadorias. O Marx reviu e decidiu que. Na outra edição, na segunda edição, ele tinha que explicitar a temática do fetichismo das mercadorias, que passou a ser o item 4 do capítulo 1. Por alguma razão, ele o fez. Né? É, eu quero dizer que, particularmente nessa sessão, na obra como um toda, eu sou muito tributário à leitura do Mário Duarte, inclusive na forma de exposição. Aliás, as minhas aulas é, foram modificadas quando eu fiz uma apresentação exatamente como essa, no, no curso, num curso que a equipe original do NIEP, que viria a formar o NIEP, antes do NIEP, fez com, a, com o MST, foi um curso... É, é Virginia, de vez em quando, tem esses negócios. Virgínia é, é muito minha amiga, mas ela é fuga, ela faz, ela mete a gente em cada coisa. Às vezes, ela faz um curso lá com o MST, e aí avisou, oh, você vai dar três aulas lá naquele curso. E nessa foi pior ainda. Ela falou, oh, João, você, você e Mário vão fazer um curso sobre o livro 1 do Capital em oito horas. É, e, e, bom, e, a gente. É, eu não me lembro mais quantas horas eram, mas eram poucas horas, e a gente teve. E a gente conseguiu fazer os é, 24 capítulos. Eu e o Marcelo vão bater um recorde aqui, porque o Marcelo é ligeirinho, e amanhã ele já acaba com o capital, os três livros, não só o um. Enfim, é, hoje eu vou fazer só o capítulo um para dar a impressão de que a gente tem mais a dizer. Mas então, é, particularmente nessa parte, é, eu. É, é, tem muita coisa aqui que eu já não sei mais dividir porque obviamente de lá para cá isso foi 93 não 2003 de lá para cá muita coisa é, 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 saiu da minha cabeça a categoria do fetichismo da mercadoria é a categoria empregada por Marx no capital para representar a forma misteriosa obscura como se manifesta o caráter social da produção mercantil. Essa forma misteriosa de se manifestar o caráter social da produção mercantil está relacionada à contradição é, que marca estruturalmente essa forma de produção. A contradição mais básica da produção capitalista é a contradição entre o caráter privado e social dessa. Dessa produção. Os produtores numa é, economia como essa, ou nessa economia, são é, é, produtores é, da riqueza social, como, todo, como acontece em, em todas as formas de produção. Mas, diferentemente de qualquer outra forma de produção, aqui os produtores atuam como e se percebem, e de fato são, produtores privados produtores de propriedade privada, ok? É, as relações entre os produtores e o nexo que é, é, constitui a produção social é estabelecida a posteriori no mercado. É no contato com o mercado que o duplo caráter social das mercadorias se revela, ok? As mercadorias se revelam como socialmente úteis, isso é capazes de satisfazer carecimentos humanos, carecimentos sociais, são, se, se revelam, se confirmam como portadores, portadoras de utilidade social e as mercadorias é, se revelam como é, valiosas, o que significa dizer que o trabalho que produziu aquela mercadoria é, específica, aquele trabalho privado que produziu aquela mercadoria específica é primeiro trabalho igualmente valioso a qualquer outro que produziu outro item da riqueza social porque contribuiu para a satisfação dos carecimentos sociais. Em segundo lugar, esse trabalho é executado privadamente se revela como eu gosto de usar a expressão, não é Marx não cunhou para isso, tá o okay? que Cunhou para falar da quantificação, mas eu posso roubar um pouquinho aqui do Marx. O trabalho privado se revela socialmente necessário à satisfação dos carecimentos humanos, tá ok? É, o trabalho é Produzida em ambiente privado e carece de reconhecimento social. Quando o trabalho é posto à venda e a venda é executada, aquela atividade executada privadamente é reconhecida como capaz de satisfazer um carecimento humano, uma necessidade humana. É reconhecido, portanto, como socialmente necessário a satisfação das necessidades sociais. A utilidade é afirmada e a validade do trabalho é igualmente reconhecida. É, como eu disse, os trabalhos privados que se revelam é, necessários à satisfação das necessidades sociais, dos carecimentos sociais, e como tais se revelam iguais a quaisquer outras formas de trabalho, igualmente dotadas dessa capacidade de satisfazer carecimentos sociais, recebem o carimbo do valor impresso na sua. Na sua fronte na sua na sua na, sobre as mercadorias evidentemente que dele resultam os trabalhos aqui são chancelados pelo mercado carimbados pelo mercado como é, valiosos por outro lado trabalhos cujo valor não é realizado são trabalhos mas não são reconhecidos como valor. Se perdem do ponto de vista da satisfação das necessidades sociais e perdem seu sentido, inclusive para o próprio produtor. Okay? Isso tudo, eu imagino, está mais ou menos claro para é, vocês. Eu, eu, eu não acho que essa seja a parte mais difícil. Quer dizer, é, posso estar tá, é, superestimando, porque o conteúdo não é difícil, tá? mas é, também, se vocês estão aqui nessa sala, é porque algum dia. Na sua vida se interessaram por essa obra e a chance de que já tenham lido ou assistido aulas sobre essa obra é, é grande. Eu acho, acho que aqui mais ou menos a gente chega é, é, na parte fácil do, do entendimento. O que é, me parece é, necessário para compreender a categoria do fetismo na sua plenitude é a resposta à seguinte, é, à seguinte indagação, à seguinte pergunta: Por que o caráter social do trabalho? É, precisa se manifestar dessa forma esquisita, obscura, porque a produção social precisa aparecer da maneira como aparece, como, depois ele vai dizer, como um fetiche. É, afinal de contas, o que essa forma misteriosa, mistificada, obscura, esconde? Na minha opinião, ajuda muito compreender esse, esse momento do, da, da argumentação, é, saber, por antecipação... É, que Marx resgata a palavra fetichismo dos seus escritos lá, de 1944, é, ele depois tem um uso é, esporádico, é, no que eu conheço da obra, Caetanois, dessa do material que resultou no, no capital eu não conheço tão pouca coisa já li bastante sobre isso é, Marx usa nos Manuscritos de 44 depois isso desaparece não não está sequer na, na redação que é imediatamente anterior ao lançamento do livro final e no último momento Marx retoma a categoria do fetichismo encaixa na obra mas é a categoria do fetichismo aqui designa ou, ou é a categoria a partir da qual Marx lida com um tema predominante em sua produção desde sempre, tá ok? Eu estou me referindo aqui ao tema do estranhamento ou alienação sobre o qual eu falei é, ontem. Aliás, eu vou defender a ideia de que o tema do capital é o estranhamento ou alienação. eu falei isso quando o Marcelo saiu, porque eu não sei se ele concorda. Enfim, aproveitei que ele foi no banheiro. É, é o estranhamento ou alienação. Essa essa é, é obra é uma obra sobre o trabalho estranhado. É, já já a gente vai entender porque ela tem aquele título, doutor, ok? Mas a obra é sobre o trabalho estranhado. É, o momento em que Marx lida de maneira mais direta com o tema, é, mais imediata com o tema, é na última sessão do capítulo. Um do primeiro capítulo, portanto ele não passa sequer o primeiro capítulo sem avisar ao, ao, ao leitor que a obra trata exatamente é, disso. Para dar conta dessa categoria é, do, fe, do fetichismo, eu vou fazer como, como faz Marx. Isso é salientar um aspecto muito importante do argumento do, do capital que já é apresentado no, no primeiro capítulo, nas três sessões anteriores mas que passa, passa meio despercebido nos, me, nos três primeiros itens, cá entre nós, ok? É, eu estou me referindo ao fato de que o, o reconhecimento é, do valor e, portanto, do trabalho como atributo específico da mercadoria é mais complexo do que pode aparecer à primeira vista. É, e aqui eu já vou colar diretamente no texto. Isso acontece porque é, na verdade, para repetir, não tem nada de novo, do ponto de vista histórico, no fato de que as coisas sejam produzidas pelo trabalho humano. Isso é, de que elas, de que trabalho humano tenha sido dispendido na produção de objetos úteis. Não tem nada de novo nisso. Desde que o ser humano é ser humano, o ser humano se apropria de objetos úteis, produz objetos úteis, desde que o ser humano é ser humano, dispende de energia humana e gasta na produção de objetos úteis. E na sua apropriação. A novidade nesse caso está no fato de que, pela primeira vez, o trabalho aparece como atributo das coisas produzidas, como a sua propriedade. É vermelho, redondo, quadrado, etc., etc e tem valor. Mais do que isso, é, os, na, ser, quando se apropriam dos objetos, os seres humanos priorizam na estima na avaliação do objeto é esse atributo em detrimento da utilidade do objeto ok a, a, a novidade aqui é essa é não só o trabalho se manifesta como propriedade dos objetos mas mais do que isso no contato dos sujeitos com os objetos o atributo é, do objeto produzido é que é prioritariamente percebido pelos indivíduos e, portanto, estimado pelos indivíduos, é o seu valor. O significado dessa descoberta é importantíssimo, desde o ponto de vista da, da crítica de Marx ao, ao, à produção, ao capitalismo em geral. É, pois bem, é, quando se afirma que é, é, o trabalho aparece como propriedade dos objetos produzidos, o que o Flávio está fazendo assim, eu não sei se morreu alguém. Ah, tá. É, quando, quando se afirma que o trabalho aparece como propriedade dos objetos produzidos e que os sujeitos trocam esses objetos, o que está sendo dito, textualmente, é que os sujeitos se relacionam por intermédio de objetos. Simples assim. Okay? O elemento mediador do, da, da, da relação entre os sujeitos são objetos. Os sujeitos como eu disse ontem não se relacionam é, prioritariamente aqui é por seus afetos é por suas preferências sexuais por sua, por sua sensibilidade religiosa não se claro que tudo isso todas essas relações é, permanecem, mas é, a relação social da qual depende a reprodução Ma, bio, físico, biológico e social de todos os sujeitos que vivem nessa formação social depende de uma relação social que é mediada por objetos. Isso é, pelo próprio trabalho objetivado como, é, co, como propriedade, atributo dos objetos. É, é, é isso que está sendo tratado aqui. Okay? Afinal de contas, por que os sujeitos se sociabilizam pelo trabalho? porque o trabalho ve, vejam bem o que, como é importante isso é, o, o trabalho é, é, é e sempre foi e continua sendo meio meio para satisfação de um carecimento tem uma necessidade e, a ser atendida uma necessidade social a ser atendida é e é, condições materiais que, se transformadas, per permitem o atendimento dessas, dessas necessidades. O trabalho aparece aí como elemento mediador entre as necessidades e a sua satisfação. Aqui a gente está falando de outra coisa, o trabalho agora não é mais é, meio da satisfação de carecimentos, o trabalho, na verdade, é a finalidade, a finalidade dos indivíduos, o que os sujeitos... Dos, dos participantes da troca, o que os sujeitos querem retirar do, da troca são objetos produzidos. É, pelo trabalho e que é, tem, são estimados por serem portadores de uma determinada quantidade de trabalho e, portanto, de ter um determinado valor. Aqui, é, a peculiaridade é que o trabalho é, é também meio, tudo bem, naquele sentido, mas ele é meio em outro sentido. Ele é meio é, elemento, mediador de uma relação social bem definida, que é a relação de troca. A pergunta é: por que numa sociedade erguida sob a base mercantil? Essa socialização pelo trabalho se torna obrigatória? A resposta é difícil, tá okay? mas eu vou tentar ver se a gente chega chega lá. É Pelo menos a pergunta está compreendida? Tudo bem? É, eu faço isso, eu aprendi com o Mário e desenvolvi. A parte está melhor do que ele fazia. É, o, ele representava, e eu tenho feito assim também, a. É uma coisa meio ingênua, uma imagem hiper ingênua do desenvolvimento das trocas, ou, ou melhor, da estrutura mercantil. Eu estou figurando aqui a estrutura mercantil nesses quadradinhos, quer dizer, os produtores privados em cada um desses é, quadradinhos. É, eu, é, e, Portanto, são produtores privados independentes, o okay, que é, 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 é relativamente independente, a gente vai ver. Mas cada um, então, tem, sei lá, isso aí podia, pode valer, é, a gente pode pensar em. A gente pode pensar em comunidades inteiras, é, o Oriente, o Oriente Médio, a, a Europa na Idade Média, é, comunidades tribais, tribos, ou coisas do gênero que têm um contato mercantil, ou a gente pode usar isso aí como, é, é, como é a representação abstrata, hiper ingênua, é de uma rede de artesãos. Alto lá, em nenhum momento da história. O artesanato foi a forma típica da produção, tá, ok? Em nenhum momento da história a forma predominante da produção foi, é, não, é, artesanato que eu digo, a, a produção artesanal de mercadorias não existe uma, como Marcelo disse, é um, é uma sociedade intermediária em que o trabalho era produtor de mercadorias e artesanal. Predominantemente artesanal. Essa imagem é uma, é uma alegoria usada aqui com finalidade didática. A gente pode, inclusive, projetar essa imagem sobre a gente aqui, tá ok? A gente tem nossos, nós como preenchendo esses quadradinhos, é, e aí fica mole de perceber de imediato que é, isso aí só faz sentido se cada um de nós produzir uma coisa diferente. A gente tem lá o ferreiro, o pedreiro, sei lá, etc., cada um produzindo objetos é, diferentes. É, isso porque é, eu, eu falei que. É, eu escrevi aqui que só no hospício é, se troca coisas idênticas. E o Marcelo observou que, na verdade, tem mais maluco fora do que dentro do hospício. Ele tem é toda a razão, mas eu acho que nem no hospício se troca. Coisas absolutamente iguais. Ninguém troca um relógio por um relógio absolutamente igual, com a mesma funcionando, evidentemente, tá? porque o relógio quebrado é outra coisa. Ninguém troca um objeto por ele mesmo. É para isso não se troca, para isso se usa. Enfim, a troca pressupõe que é, as coisas produzidas sejam produzidas que sejam produzidas coisas diferentes umas das outras, que cada produtor privado seja especializado na produção de um objeto específico, é, a troca só pode se generalizar se a, a, a especialização dos produtores alcançou um patamar muito elevado. Está claro para todo mundo você? Para todo mundo isso? Tudo bem? Análise pós festo isso revela dois pressupostos históricos da constituição de uma sociedade baseada na troca. Isso é o capitalismo. É preciso, em primeiro lugar, que a forma de propriedade dominante seja a propriedade privada. Não foi Adão e Eva, tá ok? Começou Adão, eu não acredito não, mas é metafórico. É, tem gente que, não sei se nessa sala, mas tem gente que acredita, não vamos... Brigar com o credo religioso, ninguém. Enfim, mas Adão e Eva, metaforicamente falando, é, é, não, não nascer a humanidade não começou, Adão olhou para ela e falou: Isso é meu, isso é seu. Tá, okay? E você só pode dispor do que é meu se você me entregar alguma coisa de igual valor em troca. Na verdade, a propriedade privada é tão é, recente quanto a, a própria troca de mercadorias. Embora alegoricamente tenha rolado isso. Ah, sim, é. <laughs> Mas aí o precisarinho estar com a serpente, aí a coisa já meio complica. Enfim, mas o. Mas o é, é, eu até me perdi, mas o, é, o que eu ia dizer é que a propriedade privada, é, é como forma de propriedade dominante, é tão recente quanto a própria esfera da troca. A, a propriedade privada só se tornou a forma de propriedade dominante porque outras formas de propriedade foram. Superadas. Isso é, o surgimento da troca, de uma sociedade baseada na generalização da troca pressupõe um processo de expropriação de formas diversas de propriedade comunal, feudal, sei lá que é, antecediam esse, esse momento do desenvolvimento histórico. É, aqui Marx já associa imediatamente o raciocínio ao argumento do capítulo, sei lá todos eles, mas do capítulo 24 em particular, em que ele vai contar essa historinha. Bom, aquilo que eu anuncio, é, que eu revelei lá teoricamente é concretamente aconteceu nesse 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 fenômeno as formas de propensão foram violentas, bárbaras, etc. Fora a brincadeira, quer dizer, é mais uma vez onde a gente tem claro que o Marco está falando desde o começo, porque não é um item 4, apêndice do Capítulo 1, um, mas é o que está contido por trás desde o início do livro do capitalismo. Trata-se de uma época social histórica, histórica e socialmente construída, desculpe a redundância, que é objeto do livro, o capital ou o capitalismo, e não algo que porventura pudesse ocorrer numa presumida economia mercantil simples de livres proprietários, etc., etc. Pois bem, é, esse é o primeiro pressuposto. É uma condição de possibilidade histórica é, do surgimento de uma economia como a nossa, baseada na troca generalizada, que a propriedade privada tenha se tornado a forma de propriedade dominante. Um outro pressuposto é que a divisão social do trabalho tenha alcançado alto grau de complexidade para que os indivíduos se tornem. Desculpa, os produtores individuais se tornem produtores de fato privados, especializados. Como produtores privados, eles são independentes. Eles escolhem o que produzir, quanto produzir, de que for a qualidade do produto e, eventualmente, se vão cobrar o preço que o mercado pratica ou não. Mas essa independência é só relativa, porque cada produtor privado produz só uma parte diminuta é, da riqueza social. Aliás. Em geral, produz aquilo que não usa, produz aquilo e é por isso que troca, tá okay? produz para troca. É, pois bem, isso significa dizer que os produtores dependem da socialização, dependem do contato com os outros produtores para satisfazer seus próprios carecimentos sociais. Se dependem, não são totalmente independentes sequer como produtores. Tá okay? Essa ideia dos produtores, de produtores que são livres e escolhem livremente, isso aí é uma fantasia da consciência burguesa. pois bem em outras palavras a é a esfera da circulação é o que a gente tá eu posso avançar aqui só é, fazer o fazer o seguinte eu quero quero é, mostrar essa outra figura é porque é, a partir daí eu vou construir todo um argumento é eu estou isolando alguém pode ser qualquer um de vocês tá, ok nessa Imagem que eu, da, da troca de mercadorias, tem produtores privados, artesãos, para a gente ficar numa coisa bem ingênua, bem emboçalta, então, que é artesãos, cada um produz lá e é, produz para vender e, portanto, precisa trocar, e as trocas se processam, isolando qualquer um de nós ou qualquer Qualquer um de vocês, eu ou você ou qualquer um, tá okay? Qualquer produtor, se percebe facilmente, rapidamente o seguinte: é, se o sujeito produz para troca, na verdade aquilo que ele produz não tem valor para ele. É por isso que ele troca, aliás, tem um único valor. Aquele objeto permite a ele retirar, pelo menos ele tem essa pretensão, retirar do mercado uma porção equivalente de riqueza social, aquele dispêndio de energia humana necessário para produzir uma determinada propriedade privada, é tem o único valor de servir como meio para alcançar outras formas objetivadas do trabalho humano. Isso é outra maneira de dizer que cada produtor percebe a riqueza, vamos dizer, digamos que seja eu, como algo que é externo a ele, como algo que é está diante dele e como algo que ele acessa por intermédio da sua propriedade privada, dos objetos que ele produz com o seu trabalho ou não, pouco importa, que a gente ainda não sabe que forma de trabalho é essa. É por isso que os sujeitos se socializam pelo tra... pelos objetos, ok? Porque esses objetos são o contato necessário de cada produtor com a riqueza social. Só complementar. É, é por isso que o Marx, no capítulo 2, mas o, o João aqui está falando do capítulo 1, um, mas usando elementos do capítulo 2. É, o Marx constata que cada produtor desse, cada indivíduo, cada quadrinho desse, enxerga no próprio produto do seu trabalho o meio geral de compra do trabalho dos outros. Portanto, cada um desses indivíduos, cada um desses quadrados, enxerga o produto do seu trabalho como se fora dinheiro. Como todos têm a mesma percepção, todos enxergariam no próprio produto do seu trabalho o dinheiro, mas o dinheiro não pode ser todos ao mesmo tempo. Dali ele vai mostrar que, na verdade, o dinheiro é uma mercadoria especial com propriedades especiais. É o que Marcelo está dizendo. Lembra aquele trânsito que eu falei? O cara olha o dinheiro, viaja se assim, vê, sei lá, viates, vê, vê a vida próxima, a educação da família. O produtor privado tem esse mesmo trânsito com a propriedade privada que resulta da sua da sua produção. À medida em que ela se dilata, o sujeito percebe uma Potencial prosperidade ou, ou não, a ser confirmada pelo mercado, mas assim é a relação do sujeito com a sua propriedade. Eu estou acabando com a minha com a minha aula, porque o que eu quero dizer é justamente que todo mundo vai querer fazer a riqueza crescer, mas eu vou dizer isso é, rigorosamente já já. Por enquanto, eu só quero reforçar o seguinte: a esfera da circulação, na qual se processam as relações de troca, entre diversos proprietários de mercadoria constitui-se como um dispositivo que monta a produção social a partir de atos de produção privado, privados é, é Marx depois vai usar a imagem do trabalhador coletivo para o qual que, que é integrado por é, órgãos privados de produção é, o mercado é, constitui Espontaneamente a produção social a partir dos atos de produção privados. Aquela, aqueles trabalhos privados que são reconhecidos pelo mercado como socialmente úteis e valiosos, são carimbados como valiosos. São reconhecidos como participantes da produção da riqueza social. O objeto é carimbado como valioso e o trabalho é reconhecido como socialmente necessário à, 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 à satisfação de um carecimento humano. A produção mercantil é baseada numa diversidade. O que faz o mercado é estabelecer a unidade dessa produção. É, pois bem,. É, é trivial para Marx que o valor seja o fundamento do trabalho. Por isso, então, okay, o, tra o valor nada mais é do que o atributo que o trabalho privado tem de possuir para integrar a produção social. O diabo é que isso é só se revela é, ex post. Já já eu vou depois que a produção é realizada quando o produtor encara o, o mercado. Já já eu vou dizer o que isso significa. Tudo bem, até aqui é, estamos sobrevivendo. Já não ninguém ainda é, acho que sucumbiu, né? Até aqui é, foi possível, é, portanto, reconhecer que o, o caráter social da produção capitalista se revela de maneira esquisita e porque isso acontece é como o valor dos objetos produzidos. Foi isso que eu fiz até agora. Para ir adiante, é preciso que eu antecipe o desdobramento mais importante do reconhecimento desse fato, isso é, de que a, que a forma... É, mis, o que eu quero revelar é o seguinte, é, que, é o que o que esconde essa forma misteriosa, e aqui eu vou precisar trazer é, argumentos que ocupam toda a sessão 1 um do Capital, até o, o capítulo... Quatro, até o final do capítulo, na verdade o começo do capítulo 4, final do capítulo 3, começo do capítulo 4. É, o que eu quero revelar é que essa forma é, esquisita de se manifestar o caráter social do trabalho é, esconde a subordinação universal dos indivíduos que participam da dinam, da, do processo de mercado, da produção mercantil, a uma dinâmica. Uma dinâmica incontrolável, expelida pela articulação desses atos de produção é, privados. Essa dinâmica é gestada é, inconscientemente, involuntariamente pelos sujeitos que participam é, das relações de troca. É gestada pela própria articulação das práticas dos sujeitos num ambiente mercantil. Em outras palavras, na e da articulação das práticas humanas na produção e distribuição da riqueza social, na articular, na montagem do trabalhador coletivo, na articulação das de atos de produção privada como participantes da produção de riqueza social, é, desprende-se uma dinâmica, uma dinâmica da própria, da própria produção é, que domina os sujeitos que se torna sujeito desses sujeitos é isso que Marx quer dizer quando ele é, estabelece aquela analogia com o que ele chama de região nebulosa do mundo religioso no caso do, das crenças eu, eu, eu peguei uma imagem aqui do Prometeu é legal é para caramba isso aí não é uma escultura de verdade o cara fei, é um face lá que programa de computador faz isso mas parece a foto de uma escultura mas esse artista trabalha com esculturas digitais é, segundo ele ele diz, é, eu, vou, eu usei Prometeu porque eu não quero, é, eu, vamos, ninguém aqui acredita que Prometeu existiu, ou, ou sei lá, né? tudo bem, tá? Vênus, Af... não existiram, né? Vênus não existiu. É, é, tudo bem? Afrodite, eu só acredito em Baco, Baco até vai Dionísio, Baco eu gosto. Mas, enfim, mas esses outros todos eu não, não levo muita fé, eu imagino que isso seja é comum aqui, tá? que eu imagino que tem a gente com credo religioso. Eu não quero brigar com credos de ninguém. E hoje em dia eu, principalmente na faculdade de economia, as pessoas que são muito têm uma fé religiosa muito arraigada são são muito presentes. E eu honestamente não quero é, alimentar uma polêmica com a religião, porque o importante é, é explicar a religião, ou por que a religião faz sentido. Nesse caso, a gente é, pode é, se perguntar o seguinte, é, a humanidade viveu muito tempo sem formar uma imagem de Deus como nós temos hoje, desse Deus onipresente, onipotente, etc. Vamos imaginar que Deus exista fisicamente, tá ok? A gente teria que explicar por que, naquelas formações sociais do passado, é Deus não se revelou. Virando a, o, o disco ao, ao avesso, o disco ficou horrível, porque você é de velho, revela a, a idade. Né? Mas é, tratando a questão do, do outro lado, a gente tem de explicar, nós. É que é, trabalhamos ateus etc o pessoal que tem essa, essa nasceu com esse defeito de fábrica com essa virtude de fábrica como quer que, que seja temos de justificar porque a maior parte da humanidade tem esse essa crença religiosa se de fato Deus não existe não pode essa explicação não pode ser uma explicação elitista ela não pode considerar que a, a difusão da da imagem de Deus depende da idiotice crônica da nossa da, da humanidade como tem feito alguns é, por exemplo, eu, eu entendo o Richard Dawkins, é um biólogo, que eu entendo o trabalho dele, não é mole ser evolucionista nos Estados Unidos. Tal que, é, tem, os caras estão numa batalha de campo em favor da ciência, pela defesa do estudo científico, etc. Mas o tipo de crítica dele ao, ao, a, a Deus e a religião é uma crítica muito ingênua, que perde de vista a necessidade social da religião. A, a grande questão aí é por que o nosso, o nosso mundo porque a nossa sociedade não pode dispensar uma ideia de Deus, afinal de contas, o que traz esse carecimento. Dito isso, eu posso falar, para não brigar com ninguém, vou falar do de, de Prometeu, Dionísio, Baco, enfim, é, Vênus, Afrodite, quem quer que seja, eu tenho certeza que absolutamente ninguém aqui nessa sala acredita nessas é, é, figuras. Okay? O, o João, mas, mas você já revelou que é espírita desde ontem. É não, eu tenho na minha, na minha família tem esse negócio assim. A minha esposa é, é chegada num tambor, e é, eu não não é o meu caso, mas eu acho interessante. Enfim, não, eu não tenho esse esse pena. É, Mas vamos pensar nesses deuses, ok? prometeu, Vênus, Afrodite, Dionísio, Baco, Zeus, é quaisquer deles, de gregos, romanos, não importa, toque okay? super religiões superadas. É, superadas para gente, mas não na na época. Ok, hoje a gente pode dizer eles eram fruto da imaginação daquelas pessoas, mas é, é produto da imaginação daquelas pessoas, uma vez tornado é, elemento da cultura daquelas comunidades. Dominava a, a ação daquelas pessoas. Havia ali uma inversão sujeito-objeto. Aquilo saiu da cabeça dos caras, mas aquelas ideias apareciam diante dos sujeitos como seus sujeitos. É, e, e de fato as pessoas consideravam essas figuras imaginárias como uma condição antecedente do seu agir. Para aquela comunidade, esses deuses existiam. É claro que o critério de existência aqui não é um critério de existência natural. A gente está falando da sociedade. É fácil demonstrar que aquelas ideias falsas tinham eficácia social naquele mundo, tinham uma forma de existência puramente social, mas tinham. Basta perceber que muitas práticas humanas foram dedicadas, ou justificadas ou motivadas pela existência, sabemos, social. Cultural daquelas figuras, Prometeu, etc., construíram-se templos, mataram crianças em sacrifício, gastaram, é, despenderam energia vital para as comunidades, às vezes é, colocando a comunidade no risco de extinção em favor de uma imagem é, como essa. Pois bem, os sujeitos percebiam produtos da sua consciência como. É, Sujeitos da sua, da sua ação. Marx está tratando da, da produção é, dessa, da produção mercantil justamente dessa maneira. Os seres humanos são sujeitos dessa produção, mas a produção é feita de uma maneira tal que ela se desprende, se autonomiza do controle, da vontade dos sujeitos e figura diante dos sujeitos como seu senhor. Se a gente volta naquela imagem, é, a, o, o mercado aparece diante dos sujeitos como algo externo a gente, como algo que constrange a nossa vontade, como algo que nos é, co que condiciona o nosso agir, pelo menos como participante dessa produção, e todo mundo aqui sabe que ninguém pode viver se não participar dessas relações mercantis. Tudo bem? Está ok? Eu preciso falar agora da. É, eu estava dizendo que é, essa é, aqui eu estou falando do estranhamento. Alguém não percebeu isso ainda? Okay. A produção, a, a produção, é, a produção escapa ao controle do sujeito, se estranha, é, se torna estranha, se aliena é a melhor palavra. Ok? É, se torna alheia ao, ao, ao controle humano, a vontade dos indivíduos que participam dessa, dessa da, da própria produção. É, em lugar de nós dominarmos a produção, em lugar de nós dominarmos nosso trabalho, é ele que se autonomiza da nossa vontade e nos domina. Essa dominação é uma dominação totalmente abstrata. É uma dominação sem senhor. É uma dominação dos sujeitos pela sua atividade produtiva. Essa é uma. É, é Para empregar as palavras de, de Marx lá do capítulo 21, se não me engano, é, o trabalho se torna estranho, alienado, é, se torna uma determinação aparentemente natural que nos coage, nos domina. É justamente essa dominação do trabalho social é, que nós fazemos, mas não controlamos, é, que se esconde na forma mercantil. A gente está falando de uma dinâmica. É, afinal de contas, que dinâmica é essa? Que, que sentido é esse que é estranho, que o trabalho adquire, que é estranho e que se aliena da nossa vontade e que nos domina? Que dinâmica é essa? Eu vou retomar finalmente a minha ilustração é, para é, é, agora rechear com é, carne os ossos que eu já é, apresentei a vocês anteriormente. É, o que eu quero é, é, finalmente explicar é que essa dinâmica é uma dinâmica de crescimento da riqueza. Tá okay? é, Para isso, basta perceber o seguinte: cada produtor, recordar que cada produtor privado tem na sua propriedade privada a chave de acesso às riquezas sociais. Cada produtor privado, portanto, tem interesse em produzir uma porção maior de mercadorias, porque quanto maior e mais valiosa a porção de mercadorias produzida por cada produtor privado, mais ele pode é, retirar como equivalente da riqueza social. Lembre-se, é, a produção para o sujeito não é riqueza, ela é mero meio de acesso à riqueza social, ok? Tudo bem. Quanto maior essa propriedade Maior pode ser, em tese, tá, okay? aquilo que se, de, que, se de, que se retira é, do mercado. Portanto, todos os sujeitos é, têm interesse em fazer algo como isso: tá, okay? é fazer a riqueza crescer, a sua propriedade privada, é, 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 aquilo que produzem. Tudo bem até aqui? Todos têm interesse em, em, em produzir mais. Por enquanto, a gente não sabe qual é a forma de trabalho. Vamos, tra vamos continuar com a nossa alegoria ingênua é o artesão trabalha para cacete lá na oficina o dia inteiro e, e começa a trabalhar mais e mais e mais é, o, e, bota sacrifica o, o aprendiz enfim por enquanto essa é a única a gente não sabe qual é a forma histórica do trabalho essa é a única maneira que a gente tem como conceber o aumento do trabalho depois a gente vai ver que não é bem assim então, que o trabalho é, não, se, não, não, se, não se expande não pode se expandir dessa maneira essa forma de trabalho artesanal não é compatível com essa dinâmica é fácil de entender aqui e agora. É, o sujeito sozinho na oficina, o artesão, está ok? É ponto de é, referente técnico imediato da produção burguesa, da produção nos burros, tá ok? E a, e a produção pequeno-campesina na, na, no campo. Esse é o um referente imediato na, da produção capitalista. É, essa, essa Esse referente é. Incompatível com essa dinâmica. É fácil de explicar, o trabalho ali é fracionado. O indivíduo sozinho na sua oficina pode trabalhar duas, três horas, quatro horas, cinco horas, seis horas, seis horas até, o, até o limite físico, até o esgotamento. É, pode, sei lá, trabalhar mais rápido, mais intensamente, pode eventualmente modificar a maneira como trabalha, etc., mas a Há um limite óbvio para o crescimento da, da produção nessas condições. Para que a produção supere esse, esses limites, é preciso que algum ente funcione como socializador. Esse ente é, vai ser a classe capitalista, os burgueses, tá, okay? que é, aglutinam é, unidades produtivas fracionadas, enfim, é, isso é Marx vai lhe dar lá, Mar o Marcelo vai falar, é, é, é o a moral da história, é gente, é que é o capitalismo só podia se desenvolver, de fato, essa dinâmica só podia, de fato, é, se constituir se formas de produção incompatíveis com a dinâmica expelida pela, pela estrutura mercantil é fossem adequadas a ela pela pela socialização. Mas voltando aqui à nossa imagem, por enquanto eu só demonstrei que os sujeitos têm interesse em fazer a riqueza crescer, mas agora eu vou mostrar a vocês que eles são obrigados a isso. É essa motivação mobiliza a prática de todos os indivíduos. Então, é, se a gente agora esquece, a gente tá, eu estou falando aqui dessa figura como a representar. Eu tenho uma fixação com a geometria já perceberam, né? Mas se a gente representar isso aí como uma quantidade de valor produzida por uma determinada comunidade produtiva, e o vermelhinho ali vamos dizer a contribuição de um produtor privado, qualquer é eu ou Zé ou qualquer um, é, pois bem, é, todos são, todos têm interesse em fazer a produção crescer. Então, em tese, em tese, é, em tese não, desculpa, a tendência é que a produção cresça. Tudo bem? A, a, a tendência é que isso aconteça. Se esse sujeito mantém a sua produção estagnada, ele empobrece relativamente. A porção de riqueza produzida por ele representa um percentual menor da riqueza social. Isso é um empobrecimento. Tal tá, okay? que o sujeito é, é capaz de retirar uma Porção menor da riqueza social e, e com isso, é, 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 empobrece relativamente. Pois bem, não só os sujeitos têm interesse em aumentar a propriedade privada produzida pelo seu trabalho, por enquanto, é assim a gente está tá ok, é, mas eles, mais do que isso, são compelidos a isso, o que significa dizer que a dinâmica expelida pela articulação dos sujeitos na produção mercantil é uma dinâmica de crescimento da riqueza. É, Marx descobre essa dinâmica estranhada do trabalho desde muito cedo na sua análise da produção capitalista, como qualquer um pode perceber lendo os insights lá mal arrumados dos manuscritos econômico filosóficos. É, não surpreende que no, não me surpreende que no primeiro primeiríssimo capítulo do Capital Marx fecha o texto do capítulo fecha o conteúdo do capítulo com, é, apresentando a sua descoberta da dinâmica é, estranhada do trabalho que constitui que é o elemento constitutivo mais fundamental da produção capitalista porque Intimamente relacionado ao caráter mercantil que, em que se baseia essa, essa produção. Aqui, no capítulo 1, um, é verdade, é, na sessão é, é, denominada Fetichismo, Marx se limita a reconhecer que a sociedade erguida sobre a base, sobre a base mercantil é dotada de é, uma dinâmica, dinâmica que se aliena da nossa vontade, que nos subordina. É só entre os capítulos 3 e 4, no entanto, que Marx vai é, demonstrar que essa dinâmica é uma dinâmica da riqueza produzida naquela dupla forma, valor de uso e valor, e vai dar nome a essa dinâmica. O trabalho estranhado, o trabalho dotado dessa dinâmica imanente de auto-expansão, ele chama de capital. O livro é sobre o trabalho estranhado, e o título é o capital por essa justamente por essa razão antecipando o argumento como um todo fica claro que a intenção de Marx é demonstrar que diferentemente de todos os outros modos de produção a produção capitalista é marcada estruturalmente por uma tendência geral nela o trabalho tende a crescer tende a crescer é, independentemente da vontade dos sujeitos Independentemente da relação dos sujeitos entre si, independentemente do, tra do trato é, dos sujeitos com a natureza, os sujeitos não conseguem controlar essa dinâmica. Ao contrário, se adequam, se ajustam a ela e é, são por elas é, dominados, por ela dominados. Pois bem, é fácil é, perceber isso. Basta a gente imaginar a nossa, é, pensar na nossa relação com o mercado. É de fato uma relação estranhada. O mercado nada mais é do que a articulação da nossa prática econômica. Nós, a humanidade, o conjunto da humanidade, nós falamos do mercado como se ele fosse sujeito, como algo externo. O mercado, aquilo que existe fora da gente. Nós projetamos sobre o mercado atributos da personalidade humana. O mercado está de mau humor. A gente ouve falar, aliás, o mercado está cronicamente de mau humor e a gente tem que se fuder para tornar o. Pô, até parece criança mal-humorada, que o pai faz aquelas... a criança fica lá, insensível. O mercado é uma criança desse tipo, então, que é eternamente insensível com a nossa é, contribuição como sujeitos produtivos, porque a contribuição, por maior que seja, é limitada ainda, e pode ser, pode ser portanto, é, maior. Pois bem, é, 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 para repetir, enfatizar... A dinâmica da nossa própria atividade produtiva nos escapa ao controle, se torna estranha a nós e nos subordina. De fato, nós fazemos essa produção, mas não a fazemos como seu sujeito. Nós somos, na verdade, sujeitados a ela. É, vejam só que curioso: na estrutura produtiva articulada pela troca, o nosso trabalho só se revela como valioso quando reconhecido é, pelo mercado. Isso significa dizer o seguinte, que aqui, e só aqui, no capitalismo, é, nós trabalhamos sem certeza da satisfação dos carecimentos. Isso é absolutamente peculiar. Nas outras formações históricas, o trabalho podia ter um entrave. Tem uma geada, tem uma guerra, sei lá, tem uma catástrofe natural, peste negra, alguma coisa desse tipo, e a produção atravanca Nesse caso, os carecimentos sociais não são suficientemente atendidos. explicam explica o surgimento das sociedades de classe, etc., etc., etc. Pois bem, é, o capitalismo é a única, so, a única formação social em que o trabalho pode ser executado, pode ser executado de maneira, é, é, vamos dizer assim, é, eficiente do ponto de vista da produção de coisas úteis. Essa é a única formação social em que as pessoas... Podem trabalhar de maneira correta, produzir o suficiente para satisfazer os seus carecimentos e, ainda assim, morrer de fome. Isso é uma coisa muito peculiar, é tá? um o, o atributo da nossa época é absolutamente peculiar. Essa é a única formação social em que é certo o trabalho, mas incerto a satisfação com ele. Para fechar o raciocínio. Basta eu reafirmar que, é, ao revelar o caráter social do trabalho como uma condição natural dos produtos, uma condição, portanto, própria da configuração natural dos objetos, a estrutura mercantil confere a subordinação universal dos sujeitos pela atividade produtiva. A forma de uma dinâmica natural. É, a, vejam bem, essa, esse, a, a sociedade não, ex, não existe de um lado as coisas, a sociedade, tá okay? e de outro lado as ideias. Não existe de um lado as relações sociais, de outro, nossas ideias sobre as relações sociais. É, um, uma, uma determinada configuração social é, plasma, produz. É, uma interpretação de, de si própria. Todas, todo objeto projeta de si uma imagem. A sociedade é um objeto e projeta de si uma imagem. Os objetos projetam de si uma imagem em conformidade com a sua reprodução. É óbvio isso. A imagem imediata do objeto é uma imagem compatível com a reprodução do objeto. É, é, isso é relativo, é, para mim é óbvio, senão o objeto acabava, não é isso? Se o objeto fosse percebido imediatamente é, como é, projetasse de si uma imagem incompatível com a sua reprodução existencial, a imagem contribuiria para a eliminação do objeto. A gente pode pensar nos, nos bichos, tá ok? É por isso que os bichos se meti... mimetizam, metamorfo... metamorfoseiam, é, projetam de si uma imagem que ilusória. Mas essencial para a sua preservação com o objeto. Pois bem, a, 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 a dinâmica social se projeta como uma dinâmica natural, se, se projeta como uma dinâmica própria das coisas, uma dinâmica das coisas. Essa subjetividade é uma subjetividade necessária à reprodução desse mundo, porque nós percebemos a natureza, os fundamentos naturais da nossa existência como algo que nós não podemos transformar, como algo, ao contrário, ao qual nós nós devemos é, nos conformar, é, nos é, ajustar. É claro que a gente pode aproveitar da melhor maneira possível a natureza, mas a gente não pode modificar a natureza propriamente dita. Isso não está ao nosso alcance. A gente pode aproveitar as forças da, da natureza, conjugá-las de maneiras diversas. Mais ou menos úteis para a nossa é, existência. Mas a gente não tem o poder de modificar a natureza, a gente pode é, se adequar a ela. A projeção do, da, do, da, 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 da dinâmica estranhada do mercado como uma dinâmica de objetos é, um, é ilusória, mas é indispensável à existência desse mundo. A sua. É, reprodução, como diz Marx, tão logo as coisas, os sujeitos estejam acostumados a reconhecer o valor das mercadorias nas listas de preços, parece que esses, o valor e os preços, além do movimento dos preços, além da, do movimento das coisas de valor, são determinações geradas pela natureza das coisas. É evidente que essa é uma forma a, é a forma de manifestação adequada dessa é subor, daquela subordinação social abstrata de que nós é, de que eu vinha vinha falando por essa razão porque em sendo percebida como uma Propriedade insuperável da produção humana, das, uma propriedade natural das coisas produzidas, o que podem fazer os sujeitos é ajustar a sua atividade para que ela se torne mais ou menos eficiente é, em condições do mundo que eles não podem é, controlar. Quando nós percebemos a dinâmica do nosso trabalho como um movimento natural das coisas, nós o percebemos, portanto. É, da maneira como ele se apresenta. Isso é por intermédio de um fetiche. Okay? É, o fetiche, é, eu fui no pai, papai, é, eu tenho pai dos burros, eu gostava sempre de dicionário. Hoje as pessoas perderam, antigamente toda a família é, minimamente abonada tinha um bom dicionário em casa. É, e as pessoas iam lá no dicionário, então perdeu-se. É engraçado isso, porque é, hoje em dia todo mundo tem um dicionário, pode ser ruim, mas... Tem um dicionário online e as, e as pessoas não olham mais o dicionário. Antigamente o cara tinha que, é, tinha que ter o dicionário fisicamente e, e olhava. Era mais difícil ter. Hoje que é acessível assim, é muita é um conjunto muito é, é extenso da população, as pessoas perderam esse hábito de olhar. O dicionário, mas é, o, o fetiche está lá, tá ok, o objeto a é que se atribui um poder sobrenatural ou, má, ou mágico e se presta culto. É, Marx está usando a palavra fetiche nesse sentido literal. Eu sempre me lembro disso e falo em, em todas as aulas, em todos os momentos em que apresento esse conteúdo, de um, de um livro do Saramago, não me lembro mais, o livro não lembro qual, mas eu lembro dessa passagem, é muito marcante. É, é, o Saramago é, descreve é, muçulmanos vendo uma. A procissão é, cristã é, passava lá o santo, e aí um comenta com o outro, pô, que coisa engraçada, a, as, tem aquele pedaço de pau lá, e, e os caras chorando, vendo o pedaço de pau. É, ali, é, é, o, é, o que está sendo caracterizado ali é um. Os muçulmanos estão percebendo aquilo como um fetiche. Os, os sujeitos imbuídos de uma fé religiosa projetam sobre o pedaço de pau. É, Propriedades que a madeira não tem. Isso é uma. Deter... A relação dos sujeitos com aquele objeto, quando imerso naquela cultura, é, permite aos sujeitos reconhecê-lo como portadores de uma é, sensibilidade ou de uma é, propriedade nele inexistente. Nós é, projetamos sobre o mercado atributos humanos projetamos sobre a coisa nossa, as coisas produzidas da nossa a nossa a nossa sensibilidade e, e nos relacionamos com essas coisas dessa maneira é, fetichizada para quem tem dúvida basta pensar como eu disse naquela relação nossa com o mercado é, Max está usando a palavra fetiche aí num sentido muito próximo ao fetiche religioso isso que eu estou falando sobretudo do oculto as estátuas aquela coisa toda mas a gente pode imaginar também uma metáfora é, com sei lá o sentido erótico do fetiche tem essa coisa não né? tem o, o sei lá um objeto qualquer um lingerie uma lingerie uma coisa desse tipo é só um pedaço de pano não é isso é só um pedaço, mas é, às vezes, quando se mostra, as pessoas ficam todas assanhadinhas ou ficam embaraçadas. Não tem nada naquele objeto que aponte para o seu uso sexual. É, nós projetamos sobre o objeto uma determinada sensibilidade, é, propriamente humano. Por isso que a gente fala também do do, do erotismo, usa a palavra fetiche é, no sentido erótico do termo. E eu quero usá-lo aqui. É, Para tratar do nosso trabalho, ah, o que a análise crítica de Marx revela são é, condições objetivas que dotam a nossa consciência de uma perversão quase sexual com o nosso trabalho. Nós, somos nós que fazemos o trabalho. Somos nós que constituímos e participamos no mercado, somos nós que produzimos as mercadorias, o dinheiro é um produto da nossa atividade. Isso tudo resulta da nossa, da nossa ação como participantes da produção mercantil. Mas esses objetos que dão forma concreta à nossa, nossa atividade tornam-se para a gente, figuram diante da gente. Como objetos de cobiça, de desejo. Nós cobiçamos porções maiores desse objeto. Esse, esse feitiço do dinheiro, esse feitiço da posse, das mercadorias, essa relação estranhada, esquisita com os objetos, com os produtos, nada mais é do que a expressão consciente. De uma tara inconsciente com o trabalho, pelo trabalho. Nessa sociedade, nós nos tornamos verdadeiros tarados pelo trabalho, a ponto de nós só nos considerarmos valiosos quando trazemos no bolso figuras objetivadas do nosso trabalho. O sujeito é mais ou menos valioso conforme aquilo que traz. Dentro do bolso. Nós percebemos os outros assim e percebemos a nossa própria existência. Nós somos inúteis, nós nos percebemos como inúteis se não somos capazes de trabalhar como trabalha-se em média. Pois bem, aquele que não tem no bolso a figura social do trabalho, o dinheiro, no final das contas, não tem valor. Você ia falar alguma coisa? É, pelo rascunho que o João me mandou, ele está terminando, ou seja, seria hora de bater palma. Mas eu justamente ia aproveitar o, o lapso temporal entre o término e o primeiro se arvorar a fazer pergunta para é, fazer um pequeno comentário de algo que ele pulou em relação ao rascunho. Espero que você não tenha mudado de ideia, porque senão vamos ter uma diferença muito grave aqui. É, enfim, ele plantou bananeira para lidar com o tempo. Mas, e pulou, enfim, uma observação que, na verdade, ele a enfatizou antes, portanto, achou que podia pular o final, porque, enfim, já tinha sido enfatizada antes. É, cuidado com a alegoria do fetiche, é, ou no português de Portugal, o feiticismo, feitiço, vem daí a palavra também, porque às vezes pode dar a impressão de que é algo é, é, de incapacidade de apreensão na consciência de uma coisa. Ou seja, que é um, que é um delírio, que é um mero delírio, que é, uma, que é uma mentira, uma falsidade que, portanto, trata-se para desvelá-la apenas mostrar que você está vendo algo que, na verdade, não existe. Isso aqui é real, isso aqui é concreto, tem uma existência social, uma dominação social. É porque é real que o fetiche, a mistificação que decorre dela, que é tão poderoso. É por isso que é uma tara, é porque é real. Eu, eu na verdade eu roubei o Marcelo porque eu, eu incluí mais uma coisa aqui, mas eu vou fazer rapidinho porque eu já tenho que parar. É, o, eu tenho essa imagem, uma imagem bonita do do do, é, do nascer o pôr do sol, não sei em que direção o sol está indo, enfim. Então a gente não não vai descobrir, mas sabia mas esqueci. Enfim. É, mas o que eu, eu quero usar essa imagem maluca para é, é, aparentemente desconectada da, da exposição para dizer o seguinte é, é a gente está falando, eu, eu disse há pouco que todo objeto projeta de si uma imagem. Imagem essa, por definição necessária e em conformidade com a representação do objeto, é mesmo quando ilusória. O, o meu bicho preferido, o bicho pau, ok? Ele parece um graveto. Todo mundo sabe que não é. Ele aparece como um graveto porque essa é, forma metamorfoseada, mimetizada é uma condição necessária da sua da sua preservação. Ele não parece uma fonte de, de proteína, ele parece um graveto viram no, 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 aos, aos seus predadores. Pois bem, é todo objeto projeta de si uma imagem, o capitalismo também. A sociedade é, burguesa também, ela projeta uma, ima, uma imagem, a imagem de um movimento natural. Agora é é, nós, o nosso contato imediato com o que quer que seja é sempre pela imagem. Nós sempre nos relacionamos com os objetos pela imagem que o proje objeto projeta de si. Isso vale para o capitalismo. Se eu, eu posso retratar, eu descrever, trazer para a consciência, colocar no papel a melhor, o melhor desenho daquilo que eu percebo imediatamente. Vamos imaginar que a gente fosse filmar um pôr do sol, tá, ok? É, a gente colocaria um estúdio aqui, tem uma tela, e eu é, botaria a câmera fixa e passaria o, a, o facho de luz por trás da, da tela, e pareceria que o sol está se pondo, ou nascendo, como para onde é que, não importa para onde vá. É, é, todo mundo aqui sabe que, na relação sol e terra, é, não é o sol que... Se move em torno. Da, até todo mundo sabe disso, né? eu espero eu. É, mas assim ele parece para a gente. Essa é a nossa, a nossa perspectiva e a humanidade levou muito tempo, foram para fogueira, inclusive, etc., para descobrir que as coisas, na verdade, funcionam do jeito da forma oposta. A melhor caracterização dessa imagem é falsa. Assim Marx percebe a ciência econômica. A ciência econômica é uma descrição. É, que se fundamenta na imagem projetada pelo capitalismo. Por se fundamentar na imagem projetada pelo capitalismo, ela é, por definição, eficiente, útil, suficiente para que nós nos movamos nesse mundo. Mas ela é insuficientemente crítica, porque ela é incapaz de perceber que aquela imagem que o capitalismo projeta de si próprio é mistificadora. Essa é uma forma de consciência. Útil, mas falsa. Ela é uma ciência, sem dúvida, porque a ciência econômica reinterpreta a, a, a experiência, a, a, a interpretação do capitalismo formada na experiência cotidiana. Ela é crítica dessa interpretação e, portanto, a, é capaz de revelar algum caráter científico, mas se trata de uma ciência que, como a, a, o senso comum, como a, a interpretação cotidiana do capitalismo, toma o capitalismo pela imagem que ele projeta de si próprio, isso é como uma dinâmica natural. A ciência econômica trata, em todas as suas os seus campos, da conformação dos sujeitos ao processo de mercado. Essa é uma ciência do conformismo. O que Marx quer desenvolver nessa obra é uma cientificidade crítica, uma releitura crítica desse modo de produção. Quem vai explicar isso tudo para vocês amanhã vai ser Marcelo. Pessoal, tem que pegar leve nas perguntas hoje. É, é, pergunta direta. Tem alguma diferença nas categorias de estranhamento e alienação? Eu já falava a respeito, mas eu nunca vi nenhuma... Explicação mais séria. Isso é uma polêmica, tá, Lucas. Eu vou dizer aqui a minha, minha opinião. É, eu tenho uma certa segurança com relação a isso. É, em Marx, não. Em Marx, não. No máximo, essas palavras são empregadas para dar um acento maior... É a condição objetiva do, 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 do estranhamento ou alienação e a condição e o e aspecto subjetivo. Vejam que eu falei de uma dinâmica estranhada e da forma como ela aparece, portanto, de um momento objetivo e de, de um momento subjetivo. No máximo, estranhamento e alienação em Marx aparecem dessa maneira. Eu não concordo com a tese do, do Jesus Janieri, segundo a qual há uma diferença substancial entre essas categorias e digo mais ainda tem um, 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 algo a mais que deve ser recordado no capital ele não usou nenhuma das duas ele usou o fetiche, tá, o okay? ele está falando evidentemente é de estranhamento e alienação nesse momento da obra eu não eu não eu estou do lado daqueles que são muitos é, são mais numerosos inclusive que não não aceitam essa essa distinção não não tenho tempo de explicar aqui porque tá, okay? que passa é, eu precisaria é, tomar, sobretudo, os manuscritos. É, é, aliás, eu acho, honestamente falando, que é o, o, o Jesus Ranieri se deixou levar por essa interpretação na tradução dos manuscritos, isso contaminou um pouco a, a tradução. Tem horas em que Marx interpola as palavras. Ele está dizendo, esse estranhamento, essa alienação numa única sentença. E às vezes, na tradução do Jesus Janieri, ele usou exteriorização quando isso acontecia. Esse estranhamento, essa exteriorização. A palavra que Marx usou foi entoisserung. É, eu não falo alemão, mas eu sei essa, e é entro para um para estranhamento. É, o, a palavra é essa. É, é uma categoria, a gente não pode, num texto, traduzir uma categoria, na minha opinião, minha modesta opinião, uma categoria, uma hora por uma palavra, outra hora por outra. É diferente de uma conjunção adversativa, que eu troco. Uma hora eu uso mais, outra hora eu uso todavia, para não ficar cansativo o texto, então o que é? Redação. A categoria tem que ser traduzida com regularidade. Eu não posso ter valor de uso no primeiro capítulo e valor útil no, no último. Tá, okay? Eu não posso ter em traduzido como alienação numa frase e na frase seguinte como exteriorização. Eu considero isso um erro de tradução e me parece que o Jesus Janiel se contaminou um pouco pela sua tese. Quando traduziu esse texto, eu, é, é, enfim, eu, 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 teria, se, eu não sei alemão, mas se soubesse eu teria feito de outra maneira. Bom, boa tarde. É, eu cheguei há pouco tempo, né, mas eu concordo com você que acho que essa, essa questão entre enfrento e entorse é uma falsa polêmica que a gente poderia talvez repensar, inclusive para pensar o fetiche, né, do uso que o fetiche atribui. É, eu vou dizer que eu conheci o Marcelo agora, mas eu sei que ele é filho do Reinaldo. Né, eu tive a oportunidade de, de conhecer a obra do Reinaldo, aquele livro Essência e Aparência, né, no Capital que me parece muito importante que ser lido nesse contexto e que né, representa também toda a contribuição. É, eu quero fazer uma pergunta pelo, pelo aspecto que você coloca do, do fetichismo, mas também partindo do que me pareceu a aula que o Marcelo deu pelo esquema do quadro. Ah, eu não pude perceber, mas se ela corrobora a visão que seu pai tinha no livro, né, escreveu ali, eu diria que, de uma certa forma... O fetichismo da mercadoria, ele é essencialmente a própria dimensão que o mercado assume na igualização das mercadorias diante de um valor que a diferencia. Por mais que o valor seja algo que não aparece na circulação das trocas, de um certo modo, o próprio valor é fetiche. E nesse sentido, a própria dimensão em que as mercadorias se trocam, tendo o valor como um atributo que as subsume ou as une a uma só dimensão, o valor é fetiche. Eu poderia até dizer, valor hífen fetiche. Né? E, nesse sentido, eu, talvez eu poderia até pensar que o próprio mercado é fetichista, nesse sentido de igualar mercadorias que têm qualidades distintas, mas, mediante um trabalho que também é abstrato, não né? faz com que, nesse sentido. Esse valor que é equivalente... Sem né? querer interromper, te está com pouco tempo hoje. Ah, me cara. desculpa, é, galera. A pergunta, qual foi? a pergunta é essa, assim. É, se, se, se há uma relevância de pensar a própria configuração que as mercadorias assumem diante de uma troca como a própria dimensão essencial do fetiche. Se o próprio mercado capitalista é fetiche por excelência. Né? É... Ele falou da família Carcaiolo, eu não vou me meter. É não, né? mas... <laughs> Ele respondeu a pergunta logo na, na, no começo. Você chegou depois, né? Foi exatamente o que o João estava falando durante meia hora e quarenta minutos. Eu não vou reproduzir meia hora durante 40 minutos. Vou aproveitar apenas a tua deixa para pontuar algumas coisas. A, a resposta para a tua pergunta seria sim, por todas as razões que o João ficou aqui uma hora e meia falando. Mas eu faria algumas precisões. Primeiro, não sei se é... Oi? Eu não sei se vocês notaram, mas o João tomou muito cuidado na apresentação dele utilizar a apresentação no capítulo 1, o par dialético conteúdo-forma. Eu, acho, eu posso estar enganado, mas eu acho que você aparência e essência não usou em nenhum momento. Em nenhum momento. Posso estar enganado. Não é uma leitura equivocada. Você está trazendo uma outra forma de apresentar, o Marx também o faz, no capítulo 1, um, aparência e essência. Não é a mesma coisa, não são os mesmos pares dialéticos. Isso dá para demonstrar várias vezes. Algo eu vou falar disso na sexta-feira, para usar outra coisa. Mas essa é a primeira pontuação que eu queria fazer. A segunda que eu queria fazer é o seguinte: olha, o valor aparece sim, como valor de troca. Por que, que eu estou querendo fazer esse ponto? Valor e valor de troca é a mesma coisa. É a capacidade que a mercadoria tem de ser trocada por outras, mas em instâncias distintas. Valor não é uma coisa e valor de troca é outra, que tem uma relação entre elas. Não, valor e valor de troca são a mesma coisa, em instâncias diferentes. No teu linguajar, valor na essência, valor de troca na aparência, na forma como o João pontuou o valor. Valor enquanto conteúdo, valor de troca na sua relação, portanto, na forma da troca com outra mercadoria. Mas o valor aparece, sim, como valor de troca. Não, trocou a bateria. Foi Só foi. A gente combinou as perguntas aqui, agora o, o Rodrigo. O pessoal da casa. É, a minha pergunta é a seguinte: eu. Eu sempre, ah, na, no livro um, quando se coloca o trabalho como substância do valor, eu sempre tive uma, um certo incômodo com essa passagem, que parece que cai meio de paraquedas, que o, é, tudo é muito bem descrito, muito bem detalhado, se você ver para o restante do livro, tem muita eficácia explicativa, a, a, a teoria do valor como trabalho, mas quando chega lá e ele coloca assim, a substância do, do valor só pode ser o trabalho, é uma coisa que parece que me cai muito de paraquedas. Não vejo uma boa defesa do que ele está desse ponto. O, falando da família Carcanhova de novo, o Reinaldo comentava esse ponto dizendo o seguinte: bom, aqui ele dizia não tem uma boa defesa, uma defesa muito adequada, é porque a teoria do valor do trabalho era dominante naquele momento e esse exigiria uma defesa mais elaborada nesse ponto. É, enfim, ele coloca na, no sentido, às vezes, algum, alguns interpretam no sentido lógico, de. de é, bom, não pode ser isso, não pode ser isso, só pode ser o trabalho. O, o, aí tem gente que ressalta aquela crítica do Bombava e fala, não, tem várias coisas que você pode comparar de. Eu queria saber. Diz uma, qual... diz uma coisa. É, ah, utilidade. É uma das não, das... não, se troca coisas diversas. Não pode ser. Podia ser o seguinte, o, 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 por que, que os. Os, os marginalistas, os, os filhos dos primeiros teóricos de volatilidade, acreditavam que tinham resolvido esse problema. Aqui está se declarando, na troca, que duas coisas de caráter útil, de forma material diversa, são iguais. Os marginalistas acreditavam que tinham resolvido esse problema, é, remetendo ainda de maneira mais radical do que os primeiros teóricos do volatilidade para a subjetividade. É, vamos, vamos imaginar a ideia aqui é seguinte. Assim, Três pizzas exatamente iguais. O, come, o cara come uma primeira, tem uma sensibilidade. A outra é igualzinha. Aí ele come a segunda, já tinha comido a primeira. Já acha. Está meio enjoadinho. Não, não, não gostou tanto. Tá, okay? E a terceira, pior ainda. é, é o, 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 o que os, esses teóricos vão dizer o seguinte: o que iguala ali, o que é igualado ali são as sensações. Okay? No, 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 no consumo das últimas unidades consumidas. É, pois bem, é, o problem, tem um problema aqui. As, as sensa, parece que, opa, os caras conseguiram, resolveram, mas as sensações são idiosincráticas. Cada, é igual impressão digital, cada um tem as suas. Então, no final das contas, não está se maneta, igualando. Não. Ah, não tem impressão digital. Você também não. Mas eu, mas, é, o Marcelo não tem impressão digital. Tem a mão. Sou maneta. É, não é maneta. Mas enfim, mas é, não está comparando coisas da mesma da mesma natureza. Essa é uma falsa solução. É, eu, eu acho que Marx mesmo está usando. Um, ele usa muito argumento desse tipo, demonstração por absurdo. É, muito na obra. É, ele esgota. Quer ver um momento em que ele vai usar isso? É, no, na, quando ele demonstra que é, o mais valor só pode ser tem um, tem um nexo necessário com o trabalho, ele usa um raciocínio dessa natureza. É, de, de que maneira? Ele, é, bom, vamos imaginar que o, o valor mais valor fosse produzido na troca. E aí ele começa. Bom, como é que aconteceria isso? O cara comprou mais barato e vendeu mais caro. Aí ele observa: bom, se a gente olhar, olhar a relação social, o que um ganhou, o outro perdeu. Somando perdas e ganhos, ninguém produziu absolutamente nada. É, é, ele, vamos imaginar que tenha alguém que possa sempre vender mais caro. É bom, aí nesse caso o mais valor, na verdade, não é produto da relação mercantil, mas desse privilégio produtivo concedido a um determinado participante da troca. Certo? Marx vai esgotando absolutamente todas as possibilidades de explicar o mais valor pela troca. É, é só sobra, sobra uma conclusão, na verdade, o mais valor não é é, produzido na, na circulação. Esse argumento é repetido, esse raciocínio é repetido às vezes empregado nos três livros do Capital. É, o que o Marx faz ali para descobrir a substância do valor do trabalho não é dialética, é lógica formal simples. Chama-se princípio do terceiro excluído. Pega duas mercadorias e pensa em tudo, mas tudo, absolutamente tudo que elas possam ter de diferente: A e B. Portanto, B é não, não A. Completamente diferente, porque a troca há ou não há, não necessariamente só no hospício, mas só loucos vão fazer como norma social. Portanto, necessariamente a troca ocorre entre coisas completamente diferentes. E o que, que o mercado, a troca, está dizendo para essas coisas completamente diferentes? Que vocês são iguais. Portanto, você, porque assim é na realidade concreta, tem que abstrair, retirar toda e qualquer diferença entre elas, porque elas estão sendo igualadas. O que, que sobra de comum entre elas quando você pega tudo o que tem de diferente? O fato de que elas existem. Concorda comigo? Elas têm uma existência na sua diferenciação. E por que, que elas existem? Só tem duas possibilidades lógicas. Ou porque Deus as fez, é uma alegoria, está certo? Ou seja, elas pré-existem na natureza, ou porque o ser humano as fez. O ser humano fazê-las, o Marx deu um nome, chama-se trabalho. Simples assim. Mas acho que você tem razão numa coisa, Rodrigo. A especificação, essa, esse argumento inicial não esgota a, a, a demonstração de que o trabalho é o fundamento do valor. Aliás, ele é, avança no capítulo 1 com esse argumento e, e, e finalmente observa: na verdade, os sujeitos trocam objetos de valor, eles igualam os objetos. Mas essa igualação, na verdade, é a igualação dos trabalhos. O que está se dizendo aqui é que aqueles que é, aqueles esforços produtivos diversos produzidos por indivíduos é, em ambientes privados de produção têm igual valor quando são capazes de ser é, reconhecidos pelo mercado. É, você tem, tem uma certa razão, tá, okay, mas aquele argumento original, inicial, na verdade, se desdobra ao longo do do capítulo 1 um, para que ele alcance essa plenitude de sentido. Aliás, tem algo mais fundamental por trás disso, é quando se o, é um pressuposto para que se declare a igualdade universal, potencial de todas as formas de trabalho. O pressuposto é que os indivíduos sejam percebidos como iguais. Esse é um produto histórico, então, OK? É, um, é uma é um, de novo, a gente revela um pressuposto do do surgimento do capitalismo é que se supere as formas de subordinação pessoal. Marcela mostrou ontem, elas continuam a existir, etc, mas essas não são as formas típicas de trabalho na nossa na nossa formação, na formação histórica. Nossa, o cacete, mas na formação histórica em que, em, que, em que a gente é obrigado a viver, porque nasceu nela. Enfim, é por enquanto, por enquanto, esperamos de repente, né, se tudo der certo não sei se tudo der certo mas enfim o, mas o, o, mas, é, o é um pressuposto do capitalismo do surgimento do capitalismo que as formas de subordinação pessoal sejam lançadas para a margem da produção social é justamente porque essa estrutura a estrutura produtiva que funda a estrutura que fundamenta essa essa produção, isso é o mercado, exige que os sujeitos sejam, relacionem-se como é, seres humanos, como sujeitos é, iguais. Enfim, é, Marx vai dizer, bom, isso é um progresso do capitalismo, sem dúvida, essa é uma formação social bastante contraditória, é, ela é progressista nesse aspecto, é, e Bárbara... É, em outros, ela nem é uma coisa nem outra, a análise não é maniqueísta tá, okay? Marx fez uma crítica extensa muitas leituras maniqueístas do capitalismo, por exemplo, a de Proudhon Dizia, aí, Proudhon queria guardar o bom do capitalismo e superar o mal, o Postone esse aí que está todo mundo falando, uns falam mal, outros bem, ele diz que o socialismo soviético era assim também, eles queriam pegar a produtividade do capitalismo e a produção industrial e tirar o ruim o ruim o ruim, o ruim sai fora okay? e fica o, o bom é, pois bem para Marx o capitalismo é constituído por essa contradição entre elementos progressistas e a barbárie é, ambos são necessários ao, ao capitalismo ambos são é, atributos é a nossa a, o nosso momento histórico é o um momento histórico em que a barbárie é, se revela mais ostensivamente do que o, o caráter progressista desse modo de produção que continua a existir. Então, você tem uma certa razão. A tua inquietação aponta para um, uma, uma questão importante. Então, que aquilo, aquilo não esgota. Tem muita gente que acha que a teoria do valor de Marx se esgota ali. É, quando é que acaba a teoria do valor de Marx? Quando Marx diz que o fundamento do, do, do valor de troca é o valor, e o valor nada mais é do que trabalho abstrato, objetivado, na, na, no, no objeto, na mercadoria produzida. O nome disso, do ponto de vista filosófico, é essencialismo. Tá, okay? O que é o essencialismo? É, a, é a, a perspectiva filosófica segundo a qual só existe o que é a essência. Tá, okay? Essa é uma, uma concepção muito. É, é, Tosca, diria eu, da, da teoria do valor. Na verdade, é um objeto é, não é só a sua essência, para usar essa. Nem, a, nem só a sua aparência, nem é uma coisa é, autonomizada de outro ou, ou, em. em inteira antinomia com relação à outra, é da constituição do objeto que ele projete de si uma imagem. Então, que isso é indispensável à reprodução do objeto, é indispensável saber de que maneira aquele conteúdo se expressa na dinâmica mercantil e o, e o capital avança para os livros 2 e 3 com essa, com essa preocupação. Gente, eu sei que já, já passou o nosso tempo, né? já são mais de cinco e meia, mas eu queria saber se vocês aceitam mais um pedido, que é um pedido bem especial, de é, feito pelo Natan, que veio da física. Então, é, pergunto a vocês se está tá aberta aí a, a possibilidade. Não, a resposta vai ser simples, não sei. <laughs> Desde que a pergunta seja curta, tá, Nathan? Aí eu já não sei. <laughs> Não, te, na verdade, tinha quatro perguntas, mas vou deixar as duas para os próximos dias. Sabia, eu conheço. <laughs> e, eu tenho duas. A primeira é em relação ao trabalho abstrato, que é uma dúvida que eu sempre tenho nessa exposição, que é quando você fala da redução do, é, do trabalho abstrato, no caso, é a propriedade comum do trabalho, poderia dizer, então, que o, é, eu tenho dúvida entre o caráter abstrato do trabalho abstrato e do, e do caráter abstrato do trabalho em geral. Poderia-se dizer que o trabalho abstrato é o trabalho humano em geral, o trabalho enquanto tal, objetivado nas mercadorias? Ou, ou não? Ou seria outra coisa? A segunda, é, relacionando ao que, um pouco do que foi exposto ontem, do, do método, você falou da dialética, coisa da historicidade, é, o, o capitalismo ele tem essa dinâmica é, autoexpansiva, imanente, do dispositivo próprio. Que, Faz um que peculiariza ele como uma dinâmica histórica, portanto é possível estudar, usar o um método dialético para entendê-lo. Mas você acha que o postando tem então, um pouco essa formulação é, que só o capitalismo teria portanto uma história, ou inaugura uma história ou possível pensar é, história em outras formações? E aí daí, como é que fica então a questão da historicidade se se for posta dessa maneira? Não sei se é, é muito longo. A, a segunda pergunta é mais fácil. Eu acho que o Postone está é, extraordinariamente errado nessa é, ao defender essa tese. Eu, eu gosto do trabalho do Postone. Eu não sou é, tem muita muita coisa interessante ali, mas entre é, nós, é, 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 é meio surpreendente que é, um historiador diga diga isso. porque me parece que é, o Postone nesse caso é, tem um, um problema de fundamento. É, eu, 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 gosto muito de uma. Eu vou me referir, me reportar agora àquela questão da substância, dinâmica, etc. É, de que falou, de que falei ontem é o Terry Eagleton, que é um crítico cultural marxista, um grande teórico marxista. cara muito interessante. Ele é um irlandês. Ele diz o seguinte: é, não é só porque uma coisa tem essência que essa essência tem que ser fixa o Postone, é, não sei por que razão, nutre uma concepção de essência fixa. Okay? A ele parece que a coisa só tem... É Frankfurt? É Kant. Kant, tudo bem. A ele parece que é, ou as coisas têm uma essência e essa é fixa, ou não tem. Okay? É, por conta disso, ele é incapaz de, de, de perceber é, a transistoricidade possível de determinadas de determinada determinados atributos gerais da sociedade, Esse é um problema da, da construção do, do Postone, um problema extraordinário para alguém que, é lida com a história. Porque, veja bem, aquilo que se diz do capitalismo, o capitalismo é um. ele se modifica para se preservar. A gente também pode dizer da sociedade. A sociedade alterou-se muito extraordinariamente, desde as primeiras comunidades humanas, etc., etc., etc. Mas alguns. Princípios definidores da existência humana se preservaram. Nós continuamos produzindo nossas coisas por intermédio de uma atividade, nós continuamos nos relacionando por intermédio de uma linguagem, da linguagem, nós continuamos a alterar o ambiente para que ele se torne cada vez mais adequado ao nosso modo de vida, esses são atributos da existência humana, atributos gerais da existência humana e, portanto, definidores da sociedade. Esses atributos se expressam em informações históricas diversas, de maneira muito diferente, enfim, radicalmente diferente. Mas são condições que se preservam ao longo é, dinamicamente ao longo da existência humana essa é, eu eu acho realmente uma, uma sentença muito é, uma, uma colocação muito infeliz do postone ele é, jamais vai ser convencido do contrário tal então que enfim porque é uma coisa muito arraigada no, no trabalho dele eu acho lamentável uma perda é mas é é, é perda menor é, é um problema menor do, do trabalho o problema maior é a questão da classe trabalhadora isso aí é, aí sim é dramático é, essa eu acho que ele pode ceder, ele está es escrevendo um segundo livro, está lá na Alemanha, e ao que eu entendi, ele está querendo revisitar a obra original para tratar da questão da classe trabalhadora, que cá entre nós pegou muito mal. O é, é um sujeito histórico está é, ausente, é esmaecido, isso é o que aconteceu com muita gente que tem a mesma procedência teórica. Sobre a outra questão, a resposta é sim, é isso aí, está respondido. Só pontuar um pouco da, sobre a primeira é, pergunta, é óbvio que o fato do ser humano ter que produzir, nesse sentido, trabalhar, em sentido abstrato, nesse sentido, é, é algo que vem desde sempre. É, depois de um certo, quer dizer, viver de colheita, bom, o simples fato de você pegar a maçã já dá algum trabalho, enfim. Não sei se, esse caráter de ter que trabalhar, independente de como se manifeste concretamente o trabalho, é algo próprio do ser humano, o que ajuda, inclusive, a confundir o caráter transhistórico do trabalho abstrato. Mas o que o Marx está chamando de trabalho abstrato é um trabalho é, próprio da humanidade. O ser humano tem que trabalhar para produzir coisas, só que o que é específico da época social histórica capitalista é que essa abstração do caráter humano do trabalho está fetichizada. Quem realiza essa ou melhor, essa abstração se dá ou não por intermédio da troca dos produtos do trabalho humano. Então não é o simples. Fato de você ter trabalhado que te garante imediatamente que você faz parte do trabalho humano. O seu trabalho privado é imediatamente social, ou não. Portanto, somos uma sociedade, isso é específico do capitalismo, por intermédio da troca. Isso é o que faz o trabalho abstrato, no sentido Marx, algo historicamente determinado no capitalismo. Não sei se... Eu, eu, o, o Reinaldo e eu tínhamos uma coisa em comum, ambos gostávamos muito, de, ele gostava, faleceu, e eu gosto muito do Adam Smith. Essa é uma contribuição é, de Adam Smith para a produção, para a obra de, de Marx. O Reinaldo exagerava um pouco, a gente que falava que ele tinha leituras leitura smithiana do, do Marx, ficava sacaneando. Ele tem, tem, esse, tem um, um livro, no livro dele sobre Adam Smith, pô, o Reinaldo revelou um encantamento com o Smith, eu não chego não chego a ter essa, essa relação com o Smith, mas sem dúvida ele, é um, ele tem uma influência muito grande sobre Marx por dupla via uma influência direta porque Marx é, é, é admirador da Riqueza das Nações sobretudo embora crítico e tem uma influência de indireta porque a economia política que fundamenta a obra de Hegel é proveniente da leitura de Hegel da Riqueza das Nações é, edição é, o Hegel escreve depois, e, e conhece, e lê a riqueza das nações. E, e, e como todo mundo sabe, é, esse é o ponto de partida de, sobre muitos sentidos da, da formulação de Marx. A gente encerra, então, o minicurso. Obrigada, João. Obrigada, Marcelo, pela aula. Obrigada a todos os sobreviventes. Não, a gente continua amanhã. Encerra Isso. hoje. Ah, é. Encerramos por hoje. Amanhã continua às 14h30. E, logo mais, temos as sessões plenárias. Às 18h30. Tá? A gente espera vocês. Obrigada.